Fala, meu amigo corredor! Fala, minha amiga corredora! Eu sou o Washington Vaz, do Pé Running. Está começando agora mais um episódio do podcast Papo Corrida. Toda semana estaremos com vocês, claro, sempre na companhia de Lidiane Andrade, jornalista, fotógrafa e corredora. E hoje, Lidiane, hoje o papo aqui é mais uma vez Trail Run. E bem característico, viu? Afinal, a gente está aí vendo o trail crescendo bastante e aqui no Nordeste não é diferente, né? Muita prova boa nesse último final de semana lá em Bananeiras. Milhares, mais de 1.000 corredores participaram da última etapa do Trail Run Series. A nossa querida Trum, e foi fantástico, viu? Fala pessoal, bem-vindos de volta para alguns. Valeu para quem está assistindo pela primeira vez ouvindo a gente. Então, nem só de asfalto vive o homem, né? Nem só de asfalto vive o corredor. A gente trouxe aqui uma galera bem legal para a gente falar do quanto é bacana sair um pouco da pista. E o Osto agora é um menino quase trilheiro, quase todo ano, pelo menos, ele vai umas 4, 6 vezes. E a gente vai contar um pouco dessas experiências e novidades. É isso aí, meu velho. É isso aí mesmo. A corrida em trilhas vem conquistando uma enorme popularidade nos últimos anos. E com a mistura única de desafios físicos, conexões com a natureza e senso de aventura, essa corrida atrai atletas e entusiastas em todo o mundo. E aqui no Nordeste não seria diferente, viu? A gente está aqui com três figurinhas apaixonadas por trilhas. Não cinco, né? Afinal, a gente está aí sempre nas trilhas, a Lidiane está sempre cobrindo os eventos, a Sandra está sempre figurando os pódios, o Plauto angariando novos e aficionados aí por trilha, e o Doutor Corrida, como está a sua legenda ali, o Lindão, sempre esbanjando a sua beleza. E eu geralmente eu começo aqui pelas damas, mas não posso começar com outra pessoa que não seja a pessoa mais bonita dessa live. Seja muito bem-vindo, Doutor Corrida. Muito obrigado, querido Austin. São seus olhos que veem muito bem. Não se preocupe. Tudo bem com vocês? Boa noite a todos. É sempre um prazer conversar sobre essa categoria que eu gosto de correr todo jeito. Eu gosto de correr no asfalto, eu gosto de correr no estradão, eu gosto de correr na trilha, eu gosto de correr dentro do shopping, no aeroporto, o que for. Mas a trilha tem aquela característica especial. Aquele contato com a natureza, aquele contato com o desafio. A maioria das vezes que a pessoa começa uma prova de asfalto, ela geralmente ela sabe que pelo treino que ela fez, provavelmente ela vai terminar, exceto se aconteça algum contratempo muito sério, como uma torção, uma coisa assim. Já a trilha não é bem assim. A trilha é uma coisa que lhe desafia sempre, a cada momento e a cada quilômetro. Cada passo pode ser um passo em falso, pode ser alguma coisa que te atrapalhe. Então, é uma corrida bem desafiadora, além de ser muito, muito bom você estar no meio da natureza, né? Então, é um prazer estar aqui com vocês e conversar sobre aquela categoria que eu amo, que é a trilha. Bacana demais, esse cara é bonito demais, mano. Cada vez mais bonito. Ele que esteve lá na Paraíba comigo, eu tava com saudade do doutor. E assim que eu não posso falar que tô com saudade de Sandra, né? Porque se falar que tô com saudade de Sandra é estranho. Mas seja muito bem-vinda, Sandra. Sandra aqui é a rainha das trilhas, é agora, é a desbravadora, é a desbravadora, bicampeã da Trail Run Series. Ela que também foi campeã do Bota para Correr no Olympus, a primeira mulher que venceu a prova de trilha aí do circuito Bota para Correr do Olympus e outras provas também. Tá no meio do mato, a Sandra tá no meio agora. Tá fantástico isso. Seja muito bem-vinda, Sandra. Deixa eu falar, deixa eu colocar aqui para ela falar. Agora sim, depois do Lindão, primeiras damas. Faltou a Lindona, um nome, mas deixa para lá. Boa noite, né? Obrigada novamente de carteirinha. Eu faço sempre esse podcast com vocês. Eu gosto quando sou convidada, é uma honra. E falar do que eu tá no meio agora de mim, na minha trajetória, que é a corrida de trilha, isso aí vai ser melhor ainda. Boa noite a todos, né? Obrigada aí pelo convite novamente, a Lidy e a você. Grande Washington, meu noivo, que está comigo nessas loucuras. Fiquei triste que não me chamou de linda, chamou Doutor Corrida, mas tudo bem, depois a gente vai acertar as contas. E
Oi. É, só tenho que agradecer, né? Aí a turma que está assistindo, que vai escutar a gente depois, na hora que puder, pela a trajetória que a corrida de trilha está fazendo aqui no Nordeste, realmente está mudando muita cabeça de corredor, que já mudou a minha faz tempo. E é isso. Fantástico. E se a gente está falando de trilha aqui, a gente tem que agradecer e pedir, dar a bênção, pedir a bênção a esse homem aqui, chamado Paulo Tolando, meu amigo, porque foi um dos primeiros loucos, se não o primeiro louco aqui no Nordeste, a falar: que tal a gente correr no meio do mato? E a gente está aqui agora correndo no mato, graças a caras como Paulo Tolando, é ele que desbravou. Se a gente está desbravando aí a Paraíba, o Rio Grande do Norte, Pernambuco, Ceará, a gente deve esse cara. Seja muito bem-vindo, Paulo Tolanda, e muitíssimo obrigado. Coisa demais, eu não sou essas coisas todas, não, mas você falou com tudo. Se é o primeiro, eu não sei, mas é o primeiro a sair falando para um monte de gente. Galera, isso aqui é bom demais, né? Isso daqui é fantástico. Você tá é diferente, né? Eu já contei minha história diversas vezes. Eu acho na outra vez que eu vim aqui, né, que eu já era dos esportes de natureza, do surf, competi, fui para o mountain bike, né? Só que lá para 2006, ali 2007, já fazia prova. Eu acho que a coisa era o desafio, né? E aí eu já fazia provas de bike de 24 horas, 12 horas, tanto no ciclismo quanto no mountain bike, mas o mountain bike sempre chamava minha atenção exatamente pela coisa da natureza. E aí eu conheci uns gringos numa prova de ciclismo e os caras falaram: ó, os caras fazem isso a pé, né? Os caras não fazem isso. Eu disse: não, não acredito, né? Aí falaram da prova do Mont Blanc. Quando eu vi, era até difícil achar vídeos, né? Porque no, o YouTube, isso era lá para 2008, YouTube 2009 não era muita coisa. Aí eu acho, cara, eu vou começar a desbravar sozinho. Então eu comecei, antes de saber que tinha muitas corridas, a sair para os circuitos. Quando a gente ia com a turma do mountain bike, eu ia a pé, só com a camelbackzinha aqui, com a água, né? Eu já corria corridinhas de rua, já era treinador aqui de assessorias, né? E aí foi quando veio, né, o impacto pra galera, me chamando de maluco, né? Ah, tu é doido, vai correr isso aqui no meio de subir serra? Galera, não tinha cabimento você subir um monte de serra e descer correndo. De bike, tudo bem, né? Já era algo visto. Então realmente foi desbravar, e depois que eu comecei a falar para todo mundo das sensações que eu tinha, começaram a aparecer os primeiros, né, também interessados. Então, assim, tem muita história para contar em relação a isso, mas eu fico feliz de ver hoje, né? Ver hoje o cenário como tá, como você acabou de dizer, uma prova com mais de 1.000 pessoas, já não é a primeira vez, e já deixo vocês aí com uma coisinha, né, que vai sair já aí uma próxima matéria minha, que eu já fiz, tá quentinha, já tá na mão lá da revista Trail Run, né, que é sobre exatamente o que eu falei contigo, Austin, lá, sobre a maturidade, né, que eu tenho visto no, nas corridas de trilha aqui do Nordeste. Então, eu tenho visto que tanto eventos, quanto atletas, quanto treinadores e assessoria, já estão muito mais, digamos, sabendo como lidar com a corrida em trilha. Claro que ainda falta muito para a gente evoluir, aprender mais, né, como um todo, mas já tem bem mais gente envolvida com a trilha do que há poucos anos atrás, né? Então, eu olhando para trás e olhando para hoje, eu fico muito feliz, e escrevi nessa matéria hoje já exatamente percebendo essa maturidade da evolução do esporte como um todo, né? Então, a gente tem atletas bons já competitivos, provas boas, né, que a gente já vê galera do Sul e Sudeste querendo vir para as provas aqui, né, e assessorias e treinadores bons e aparecendo aí, né? E os desbravadores como o Doutor Corrida aí, que estão rodando o mundo todinho, né, e pessoas, tanto como ele quanto vários outros, que voltam e trazem, né, a história para os que estão ali perto e contamina mais o astral. Então, para mim, é uma honra poder falar do que eu amo. Fantástico, meu velho. E a gente está aqui também. Ô, Lidiane, como é que é para você, Lidiane? Como é que é para a turma do Foco Radical realizar esse tipo de cobertura de eventos? É diferente, né? De que você chega lá, você está numa orla em João Pessoa, na Via Mangue, você já tem um local certo, você sabe que sempre os corredores vão passar por ali. Na trilha é um pouquinho diferente, né? É porque eu sou muito fã de trilha, né? Eu sou suspeita de falar. Porque o mais legal é que a gente não tem tanto para os corredores, porque existe um teste de percurso, né? Para o organizador que vai algum grupo de atleta antes para algumas trilhas.
para você com reconhecimento de percurso, mas nem sempre todos os fotógrafos podem ir. Então, era tão surpreendente para o atleta quanto é para a gente fotografar. A gente vai, na maioria das vezes, principalmente se ela for muito distante, a gente vai descobrir na hora o que é que tem de novo. É uma curiosidade, vou te perguntar, como é que vocês escolhem o lugar lá? É na briga mesmo? Ah, esse lugar é meu, esse lugar é meu. Como é que é a disputa dos fotógrafos lá pelo local? Sempre tive essa curiosidade. Às vezes pelo local mais legal, mas às vezes é porque no longo de, por exemplo, num desafio off-road, 57 quilômetros, você tem tantas possibilidades de desafio que não tem para que ter uma Disputar, né? disputa por lugar, né? Assim, é tudo Sim. muito legal e tudo é uma possibilidade. Agora, também é algo tão surpreendente para vocês que estão correndo quanto para a gente. E até porque no teste de percurso, às vezes a gente vai conhecer e quando a gente volta no lugar, não está do mesmo jeito, assim como não está para vocês que vão correr, né? Às vezes choveu, mudou, tem que fazer uma alteração tanto para vocês quanto para a gente. É tudo muito novo, tudo muito difícil, principalmente para quem vai ficar parado por horas e os animais também, né? Tem uma cobrinha de vez em quando, tem uma abelhinha, mas vamos embora, né? Né, Washington? É, rapaz, é complicado. Essa questão dos animais aí é bem puxada. Mas, Claudio, como é que começou tudo isso, hein, Claudio? Na tua cabeça aí, você já falou que começou lá observando, não sei o quê. E como é que você vê o parâmetro dessa evolução todinha aí de tipo, tinha um louco lá no Ceará correndo em vez de pedalar, e hoje você pega o final de semana uma prova com 1.000 atletas. É, teve gente que eu conheci do Ceará, na Trail Run Series, vi gente do sul do país. Na etapa passada, teve franceses correndo, teve gringo correndo Ah, legal. a etapa em areia. Como é que é para você essa fuga, digamos, da área urbana, que a gente viu de forma bastante aguçada durante a pandemia e está cada vez mais se tornando uma realidade? Eu dei até uma pincelada, né, a matéria hoje falando sobre isso, né? É uma coisa pequena que a gente escreve, mas tem muita coisa na cabeça que a gente percebe, né? E se eu pudesse expressar mais, era na revista eu expressei pouco, mas eu percebo que a sociedade ela está precisando mais dessa conexão, né, com o meio natural, aquela sensação de relaxar um pouco. Então, veio à tona isso na pandemia muito mais, né, porque todo mundo teve que ser obrigado a ficar recluso. Então, a vontade despertou mais ainda nas pessoas de querer ficar num ambiente bacana, aberto. E eu acho que teve aí um boom de muito corredor de rua, né, a querer ir para a trilha, né, a partir da pandemia. Então, acredito eu que essa coisa é natural do contexto do mundo hoje, né? Fazendo uma leitura aí do mundo hoje que está rodeado de estresse, ansiedade, depressão, uma das ferramentas para se vencer o estresse é você ir para um local sem muitos, né, barulhos, né, sem estresse, lugares com visuais bonitos. Então, todo mundo, mesmo o cara que não é esportista, ah, cara, quero desestressar, vou para uma praia, vou caminhar numa beira de praia, vou para uma serra. Então, esses lugares já são locais convidativos para uma sociedade que está necessitando disso. E aí, quando coloca isso, os atletas são também parte da sociedade, que estão ali também com seus conflitos, trabalho, estresse. E aí, quando eu fiquei muito feliz, por exemplo, de ver, né, as pessoas nem sabem aqui, mas eu estou sempre observando, na prova de Paraty, atletas daqui cearenses, né, que são aqueles cinquentões, né, muito bem de vida, que já correram a todas as majors, assim, o grupão deles viaja o mundo todo correndo, né, as maratonas, Japão, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Era aqueles caras sedentos, apaixonados pela maratona de rua, as grandes maratonas, caras que têm grana e tudo. E assim, a trilha para eles era uma coisa, né, bem longe. E eu vi um grupo deles lá em Paraty. E um deles até postou lá dizendo: cara, eu acho que eu vou começar a mudar de esporte. Ou seja, um cara foi fisgado, né? O cara fez todas as maratonas do mundo, mas a sensação que aquele contato com a trilha passa é algo que é único. O cara quer ir de novo, né? E quando você tem isso, acredito que você fala para outros e aí vira uma coisa. É claro que tem situações e situações, né? Tem provas muito quentes, provas muito frias, provas com chuva, com mato fechado, e algumas pessoas também não vão lidar muito bem com isso, né? Com bicho, né? Com cobra, com quanta gente que tem mais medo. Por isso que eu acho que o treino tem que ser algo bem
democrático e conversado entre os organizadores, né? As distâncias mais curtas têm que ser realmente algo mais fácil, em lugares que não tenham tanto risco, para exatamente deixar o pessoal ter um primeiro contato. Então tem que ter uma pedagogia. Não tem que ser só aquela cultura que a gente passa, que é normal quando está no começo de qualquer esporte, né? Que quanto pior, melhor, tem que ser selva, tem que ser. Cara, é legal isso, mas para quem é o cara raiz do mato, né? Mas o cara que está começando, uma criança, como é que eu vou levar uma criança para uma prova selva, cheia de lama, cheia de. Não dá. Então você tem que ter ali a pedagogia para desenvolver o esporte. Né? Por fim, para terminar só essa parte, eu sempre vou ser um cara muito mais do fomento do esporte do que um cara que estou preocupado só com o rendimento de termos atletas campeões, lá na seleção. Adoro, eu quero que tenhamos atletas bons, mas eu estou muito mais preocupado com 95% de quem corre, porque 95% é o povo normal que vai ali atrás de uma coisa bacana para experimentar, seja por esporte, seja por saúde, seja por desestresse, né? Então a gente tem que ser esse cara. Por isso que eu nunca repito muita prova, por isso que eu vou rodando prova, né, em tudo que é lugar. Todo ano eu busco ter uma experiência nova, né, em um lugar novo, né, do mundo. Ano que vem eu já estou aprontando qual vai ser a minha. Não dá para ser como o Doutor Corrida aí, que vai todo mês, né? Mas todo ano eu busco fazer algumas andanças também. Esse ano eu quero andar muito pelo Nordeste, pelo interior aqui também, que eu vou. Já estou indo, né? Enfim, é isso, para experimentar e sentir como é que está sendo a conexão das pessoas com o esporte e a gente poder contribuir. Ah, meu velho, a gente tocou num assunto bastante interessante aí, que é o Doutor Corrida. Doutor Corrida é um peregrino das trilhas. Adriano, tu tem noção de quantas provas de trilha tu participou pelo Nordeste? Cara, só pra gente ter uma ideia. Só esse ano, só esse ano. Cara, ideia assim, exatamente da quantidade, eu não tenho, não. Eu conto a quantidade de maratonas ou ultramaratonas, né? Que esse ano vão em 20. Mas eu não tenho. São 20, eu acho que são 5 maratonas e 15 ultras que eu fiz esse ano. Nossa Senhora. Nossa Senhora. Agora, eu não sei exatamente assim quantas no Nordeste, quantas foram no Nordeste. Uma coisa eu tirei de lição esse ano. Eu acho que com essas provas aí que eu estou fazendo, tentando fazer o acesso ao TMB, eu fiz algumas provas fora, fiz prova na Espanha, fiz prova em Andorra, fiz prova na Argentina, em Portugal. E depois de rodar isso tudo e fazer algumas provas aqui no Brasil, eu cheguei à grande conclusão de que, pô, as provas aqui no Brasil, em termos de prazer de correr, em termos de visual, termos de desfrutar, eu acho que são bem válidas em relação a essas provas de fora. Às vezes você deixa de fazer duas, três provas aqui dentro para fazer uma lá fora e pô, fazer provas como Lençóis Maranhenses, que eu fiz agora há pouco, ou provas assim, como a Rota das Baleias, também fiz agora há pouco. São provas assim que trazem belezas do Brasil E nem é sensacionais aquela a gente coisa toda, né? correr. Feijão com arroz, né, Adriana? O Lençóis ali foi uma organização bem simples, mas funcionou. É fantástico isso aí que você está dizendo. Eu acho que não precisa, às vezes, claro, a gente necessita do mínimo de organização para ter um suporte, uma assistência, correr bem e aproveitar. Mas a partir do momento que você tem esse mínimo, não precisa muito luxo. Eu acho que quem faz a festa, quem faz o show, é a natureza, é o local, é a interação que você tem com o ambiente. Então, nisso aí, as provas do Brasil não devem a provas de lugar nenhum do mundo, e é uma coisa que eu botei na minha cabeça que, é claro, eu estou tentando acesso ao TMB, mas após eu conseguir esse acesso e fazer minha prova, eu quero correr pelo Brasil, quero correr pelos interiores, eu quero correr por lugares que eu não corri antes e que às vezes estão começando, que às vezes tem pouca gente correndo, sei lá, 50 pessoas, 60 pessoas, e essas corridas às vezes ficam à parte, ninguém vai lá fazer um vídeo, ninguém vai lá mostrar como essa corrida é boa.
E muitas pessoas ficam repetindo as mesmas provas, então, não desmerecendo, claro, provas como La Mission, como Indomity, como Insanity, essas provas que já são tarimbadas, não desmerecendo, claro que todos devem cumpri-las, fazê-las e conhecer como elas são. Mas às vezes tem aquelas provas menores que dão aquele prazer legal de correr e que não são tão visualizadas pelo público. Eu acho que é um objetivo que eu botei de agora, a partir desse momento que eu estou entrando na semi-velhice, eu começar a corrê-las para mostrar como elas são legais. Legal. Meu amigo. E a Sandra aí? Sandra, como é que foi tua entrada aí no trail? Você que. Sandra é corredora de obstáculos, Sandra é corredora de trilha, Sandra é corredora. Corre do ônibus, corre de uma briga, faz tudo. Sandra corre tudo. E mas vem se tornando cada vez mais uma corredora de trilha. E. Tá gostando, né, Sandra? Foi assim, não. Surpresa, não assim, essa surpresa. Como você disse aí, eu sou corredora de corrida de obstáculo, corrida de pista, de asfalto, mas a minha paixão é me encontrei mesmo, de verdade, nos matos. Como dizem, estou igual a comadre Fulozinha, porque eu socorro. Até meus treinos sempre foram no estradão de barro, foi nas terras da usina. Antes de ser da usina, eu já treinava dentro dos matos. Eu gosto disso, dessas aventuras, de ver o boi, de ver uma vaquinha, de encontrar cachorro na rua, aquelas pessoas mais simples, fazendo o que gosta de fazer, que é plantar. Eu passo por pessoas assim, o encontro realmente comigo mesmo é uma sintonia fazer corrida de trilha. Então, eu agradeço demais essa oportunidade de estar fazendo essa corrida e agregar ela no meu currículo, que é bem diferenciada, não é? É muita estratégia também para a gente que corre. Como eu corro corrida de trilha não só. É aquele momento que me dá prazer, mas além de tudo, eu corro fazendo minha estratégia, como eu vou fazer, como eu vou correr, porque, querendo ou não, para mim que saio de corrida de asfalto, ainda sou um pouquinho madura, estou amadurecendo em corrida de trilha, então assim a gente tem que ter muita cautela. Mas é uma corrida encantadora, a vibe é totalmente diferente, a cumplicidade das pessoas com você. Você às vezes você pensa que vai estar sozinha num estradão, numa subida, e de repente aparece um corredor que está ali com você, que lhe estende a mão, que faz companhia, porque muitas vezes eu corro e fico sozinho a maioria do percurso, mas sempre que dá aparece alguém para estar comigo ali do lado e é muito bom. E dessa vez agora foi maravilhoso que eu tive a companhia de Félix, que foi o menino que estava comigo nessa corrida da Tron, essa última. E como era uma corrida nova para ele é um corredor iniciante em trilha, eu não sou tão como tô corrida, mas fiz companhia e a gente se ajudou um ao outro. Então, é isso que é o esporte para mim. A corrida de trilha é isso aí. É uma cumplicidade, é um jogo de pessoas se ajudarem, de estar ali naquela adrenalina, mas ao mesmo tempo da gente estar com aquela empatia ajudando um ao outro. É isso aí, a corrida de trilha para mim é uma libertação. Eu me encontro com a natureza e me encontro comigo mesmo. Bacana. Pronto. Corrida de trilha nesse caso, cara. Como é que se pode fazer inserção? Sabe, comparar as provas de hoje com as provas de antigamente. Teve alguma evolução, cara? Porque aqui, para mim, pelo menos, eu posso falar junto com o Adriano isso. Aqui em Pernambuco, a gente meio que deu uns dois, três passos para trás e tá voltando. Os eventos, meio que os grandes eventos de trail que tinha aqui, deu uma parada, estão aparecendo outros novos.
Mas como é que está para você esse cenário de forma ampla dentro do Nordeste? Pelo menos do lado, tem grandes eventos. No Rio Grande do Norte teve duas ou três etapas do desafio off-road. Como é que está para você aí? Cara, posso fazer aqui um apanhado de realmente teve um boom de atletas, né, de praticantes, né, e as provas não acompanharam esse boom, né? Alguns estados se travaram, né? O meu, como o de vocês, também é um deles. O Ceará é um pouco inerte em relação a isso. Tem mais atletas, mais praticantes, né? Você vê que tem muita gente do Ceará que vai para as provas. Mas aqui o único que tenta sobreviver, né, é o Desafio Vertical, que é uma prova que tem nas serras próximas aqui. E agora tem a Liga do Cariri, lá do Sandro, né, que graças a Deus está também fomentando etapas e circuitos lá no interior do meu estado. Mas os dois estados que estão realmente com circuitos visivelmente mais fortes é a Paraíba, Rio Grande do Norte aí, né, e o Piauí, cara. As provas do Piauí, eu não sei se o Adriano foi para alguma das provas lá do Luciano, né, são mega eventos, como eu falei lá, inclusive na palestra, né, a prova do Luciano, Desafio Delta, em 2022 foi eleita a melhor prova de trail do Brasil, numa eleição que teve na revista Trail Run Brasil, né, então não é à toa que é muito organizado, e o Piauí e essas provas juntando ali Desafio Off-Road com o Trum, né, na região ali da Paraíba e os seus arredores, né, porque é próxima a Paraíba de todo, esses dois estados eu acho que estão bem. A gente viu que lá atrás, vocês devem lembrar que teve uma prova na Chapada Diamantina, na Bahia, que saiu no Esporte Espetacular, o Cleito Conservani foi correr, deu 900 pessoas inscritas, foi uns anos atrás, 5, 6 anos atrás, e tiveram outras etapas dessa prova, acho que ainda existe, ela era em novembro, né, uma ultra da Chapada Diamantina, mas deu uma baixada, assim, você não ouve mais falar, você não escuta, e às vezes a prova está acontecendo, mas é uma junção de muitas coisas, né, a prova, ela tem que acontecer como nós atletas, e depois tem que se manter, né, como a gente tem que se manter no treinamento para se manter num bom nível, então a prova tem que se manter no seu marketing, tem que se manter na sua comunicação com os atletas. Pronto. Senão... Assim, eu acho que todos os locais, é uma opinião minha própria, tá? A corrida de trilha começou, assim, muito rústica, vamos dizer, sim, aqui no Nordeste. Então, começou assim, daquela maneira, a gente faz com os amigos e... Com poucas pessoas já ajudando, não precisa muita coisa. Só que aquelas pessoas que insistem em deixar a prova sem evoluir, do aspecto técnico, quer dizer, sem botar uma equipe maior, sem botar uma propaganda mais ativa, sem botar vamos dizer, uma infraestrutura melhor, essas pessoas tendem a chegar a certo ponto e regredir. Eu acho que uma das coisas que a gente vê nas provas do Luciano, e já que foi tocada aqui em pauta, e que a gente tem visto na Trum, é a questão de tentar melhorar a infraestrutura e trabalhar bem com aquilo que tem. Então, se não dá para ser muita gente, limitar, mas fazer de uma forma que seja agradável, que seja um prazer da pessoa correr. Aquelas pessoas que tentam manter o sistema da corrida, tipo aquele sistema mais arcaico, essa pessoa pode até crescer inicialmente, mas depois tende a, tipo, você vai cansando da prova, vai cansando, algumas pessoas não vão mais, não atrai novos corredores e acaba fadado a desaparecer, como não desaparecer de acabar a prova, mas, vamos dizer, da mídia, do grande público, ou ter provas sempre pequenas, nunca crescendo. Eu acho que tem que ter mais uma profissionalização também. Isso, na organização dessas provas. A palavra é essa, é profissionalizar, que é exatamente, não é simplesmente oferecer, tem lá uma corrida, fiz um circuito, cobrei uma inscrição, botei uns pontos de apoio, de água, tem as coisinhas lá, e pronto. Não é só isso, eu acho que como o organizador é um empreendedor, ele tem que analisar, tem que estudar, né? Como agrada o corredor da Bahia é um pouco diferente de como agrada o corredor de Pernambuco, o corredor do Piauí. As regiões são diferentes, né? E o público do Nordeste em si é mais festivo, gosta de uma coisa festiva. Então,
você tem que saber como é que eu coloco, o que eu coloco, né? É diferente. Então, eu acho que a palavra é essa mesmo, Adriano, né? A maturidade, a profissionalização dos organizadores. Que aí, isso é uma coisa que a gente não pode cobrar, né? Eu tenho o organizador aqui do meu lado, né? A gente passa ali as nossas, cara, a nossa visão, né? Olha, cara, se tu fizer isso, fizer isso. Aí tem a galera que tem ali a sua cabeça, não, eu acho que assim tá bom, né? E aí você não pode fazer muita coisa. Então, como a gente vê atletas? Tem aqueles atletas que eles chegam num ponto e não, quero ficar só nesse treininho, correndo só isso aqui, tá bom, né? Então a gente tem que respeitar o cara, mas em relação ao cenário desenvolver, né? Eu acho que os eventos que estão se desenvolvendo mais vão ser a região onde vai realmente desenvolver mais também o número de praticantes, né? Aqui, por exemplo, particularmente em Fortaleza, não é à toa que o Ironman veio para cá. O primeiro Ironman fora de Floripa, depois de quase 20 anos, foi em Fortaleza, 2014. Porque aqui tem um número muito grande de praticantes, a federação é muito ativa. A gente tem dois atletas na seleção brasileira que foram para a Olimpíada e vão para outra de novo. Dois atletas meninos aqui de um projeto social, é um atleta hoje profissional da seleção brasileira que vai para a prova, segunda Olimpíada. Então, o Fortaleza, o Ceará, é forte no triatlo, é tradicional daqui. Como outros lugares, eu gosto de estudar esses fenômenos. Por que que esse esporte pega mais naquele lugar e não pega tanto naquele outro? Né? Existem vários contextos, mas que a gente pode usar o exemplo de um esporte que está dando certo, o que é que está acontecendo para dar certo, para fazer acontecer também no esporte que a gente gosta, a gente tem que buscar essas coisas. Né? Mas eu acho que no todo tá crescendo, está desenvolvendo. Né? E eu acho que pessoas como a gente aqui que está discutindo, que está principalmente desbravando e vendo, né? Eu sou muito parecido com o Adriano em relação a isso. Quanto mais eu viajei para fora, mais eu tive vontade depois de voltar para correr as provas aqui e curtir as provas também daquele interiorzinho. Eu estou indo em outubro agora para Campos Sales, uma cidade interior daqui, que um grupo de corredores da região vai fazer a primeira prova trail lá. E me convidaram para lá. Para a mesma coisa, para falar e tudo, e correr, eu quero correr a prova, para correr com a galera, e em dezembro também vai ter a primeira prova lá de treino, lá em Iguatu, né, e eu também vou estar lá, né, então, assim, eu tenho um enorme prazer de ir para essas regiões, porque a galera que já é dos grupos de corrida, geralmente conhece corrida só como 5 e 10 quilômetros, a galera é até bem longe dos 42, porque o cara do interior, sempre no interior tem mais 5 e 10, né, corridas rápidas, então os caras, eles ficam encantados na trilha, com a distância maior, quando a gente fala. Então, é isso. Eu acho que a gente tem o nosso papel que é de ir nesse lugar, que a gente que ganhou a experiência, pôde viajar, de agora falar, né? Tanto com o organizador quanto com os atletas. E aí, essa comunicação, acho que aos poucos, alguns lugares, né, naturalmente, vão se desenvolver mais que o outro, é claro, né? Porque tem pessoas que vão ter mais afinidade em organizar, em conseguir certas coisas. E é isso. Acho que o processo está andando. Está evoluindo em relação a lá atrás, né? Como o Adriano disse, lá atrás era aquela coisa entre amigos, juntava o grupo, a gente fazia a competição do grupo da galera da trilha e marcava ali a trilha nós mesmos, não tinha nem medalha direito, mandava fazer, ainda é meio arcaico, era um pouco arcaico, eu acho que já está saindo disso, ainda não estamos, né, no evoluídos, eu acho que muitas corridas ainda são muito mínimas, mas eu acho que a coisa está evoluindo. Lidiane, você esteve nesse último final de semana, enquanto eu estive lá na Trail Run Series, que já é uma prova que já está praticamente consolidada, a gente viu o crescimento junto da Trail Run Series na Paraíba, Guarabira, Sapé, Areia. Mamanguape, Belém, esse ano repetiu Guarabira, Campina Grande, chegamos em Entrou areia. Areia e finalizamos em Bananeiras. Paralelamente a isso, a gente estava aqui na região metropolitana do Recife, aconteceu a Reluzir Com a 21K, trilha também aqui, com né? uma trilha também. Mas uma trilha, de certa forma, como o pessoal falou aqui, uma trilha bem com a trilha de amigos, tal, e coisa. Uma iniciação. Iniciação, essa seria a palavra É, correta. mas. Iniciação que também vai acontecer mês que vem, inclusive, o pessoal não trata como uma trilha, mas para mim é um trail, que é um estradão, é no ambiente rural, que é a Pettigrew Running. Como é que você vê essas provas, Lidiane? É uma porta de entrada? O Adriano também pode falar isso.
Não, eu queria também perguntar, na verdade, para tanto para o Plauto como para o Adriano. A gente tem um grupo de. O trilheiro, ele não é um grupo extenso, né? Assim, é um grupo bem seleto, que vai crescendo, mas ele tem que ser fã daquele tipo de prova. E a gente tem um calendário grande. A gente já, o Washington já está desbravando a vida e doutor Corrida para estar em todos os eventos de trilha. A gente tá, ou, na verdade, o desbravando agora é desbravando a agenda, para caber na agenda de Santos, do Washington, todo mundo. Mas vocês falaram assim que tem uma quantidade pequena ainda, mas vocês não acham que seria interessante realmente não ter uma quantidade grande de provas de trilha, já que a gente teve um crescimento grande, rápido, em 2 anos da quantidade. Se tiver mais, por ser uma prova mais desgastante, que exige mais, já, quando se fala de trilha, naturalmente a gente já vai sair da região metropolitana, a gente já vai sair de perto de casa, a gente já exige uma certa viagem. Se o calendário fosse mais inchado, não seria um problema também, não. Até para o próprio trilheiro, que aí eu acredito que a gente ia virar uma corrida de rua, um corredor de rua comum, que o calendário é o ano todo e você entra num desespero no coração. E agora, eu vou para uma meia maratona onde? Eu vou me inscrever. Aí você está inscrito em um, surge outra, você... Eita, aquela era mais legal. Estou inscrito nessa. Repasse de kit para ir para outra. E assim a gente fica desdobrando. Se ele é um calendário mais seleto, não é melhor, não. Mas o negócio, Lidy, não é você querer fazer todas as provas em todos os lugares. É você estar pulando de prova em prova. É você variar de prova em prova. Acho que tem espaço para todo mundo. Agora, é claro, tem aquelas provas que tem um local mais diferenciado, tem aquela prova que tem uma estrutura mais diferenciada, que vai atrair mais gente, que vai atrair uma quantidade de atletas, vamos dizer, de elite maior. Mas eu acho que tem espaço para todo mundo e que tem muita gente aí que não se iniciou em trilha ainda, muita gente que corre asfalto, que falta só aquele empurrãozinho de leve. Porque se o pessoal que corresse asfalto, todos corressem trilha, olha, ia faltar a prova, com certeza. Então, assim, eu acho que dá para você estar variando de prova, estar tá indo uma prova, indo noutra. Não precisa você ir para todas as provas ao mesmo tempo. Nem eu consigo fazer isso. Às vezes eu fico desesperado, porque eu quero ir para uma prova e já estou em outra, e o pessoal fica me chamando, e eu digo, olha, não chame de última hora, porque eu já estou com provas para o ano que na vem. Na verdade, já porque fechadas. Tu vai, né? Não chame de última hora, que pode ser que eu aceite, e aí lascou. Não, não chame de última hora se não aceita, é complicado. Não, mas realmente é difícil mesmo, e tem muita prova, mas eu acho que tem espaço para todo mundo. Agora cabe assim a ver o que eu estou dizendo, uma profissionalização dos eventos. Deixar aqueles eventos menores para as pessoas iniciantes ou para as pessoas que moram próximo, entendeu? Então, acho que pode chegar nesse ponto aí. Eu acho também que nesse sentido, Lidiane, o que está acontecendo é o que está acontecendo no mercado de qualquer coisa que está criando-se uma tendência, né? Um mercado que está em crescimento, né, vai vir, opa, um monte de gente, ah, eu quero ganhar uma fatia disso aí. E aí a tendência é aumentar o número, né, de oferta, mas com certeza a maioria não vai ter tanta qualidade. E aí cabe a nós, o cliente, né, a observar bem, né, a ver, cara, eu quero ir para um tipo de prova, mas essa prova tem isso, tem o mínimo necessário, tem segurança, mas você tem que fazer um crivo também antes de se meter numa prova. Saber, né? Às vezes você vai para uma prova que você nem quer exigir tanto da organização, porque você quer ir conhecer aquele lugar. Ah, eu quero correr nos Lençóis Maranhenses. Dane-se. Se a prova tiver só um pontinho de água ou outro, eu quero estar correndo ali no lugar que eu queria muito ver, conhecer. Então, assim, você pode ir muitas vezes para a prova motivada de querer ir viajar para aquele lugar, né? Não é nem a prova. Outros não. Outros, não, quero ir para a prova com muita gente, eu quero aquele astral, aquele pórtico bem grandão, o cara falando. Como foi Paraty lá, né? Como é Indomite, La Mission, né? Então, que é outra energia que eu acho que tem que ter. Quem é da trilha já experiente, tem que experimentar ambas, né? Tem que ir para um grande evento para ver como funciona, mas eu acho legal você também se desprender disso e ir para lugares que você sente vontade. Eu queria ir correr num lugar que eu. Exemplo, Fernando de Noronha, eu não conheço Fernando de Noronha. Eu queria usar um dia alguma das provas que eu sei que tem lá
para ir lá, Fernando de Noronha, viajar, mas também correr, né? Então, assim, eu nem ligaria em ir para o evento, mas ligaria aí para a prova, para o lugar. E para finalizar essa parte, para mim, o crescimento do treino é tão nítido, gente, que eu falei na palestra, não sei se alguns de vocês estavam lá, que a prova do Mont Blanc, ela ganhou uma autonomia, né? Antes existia, existe ainda o circuito World Trail, né? Circuito mundial, né? Mas o Mont Blanc, ele se desligou disso e agora é o UTMB World, né? Então eles criaram um circuito deles próprios. Por quê? Porque exatamente essa marca aqui, né? O Ironman Group comprou a prova UTMB, comprou a marca UTMB, melhor dizendo. Então, se um grupo desse, que é gigantesco, a gente sabe que o nome Ironman é conhecido, poxa, a gente fala com qualquer pessoa que nem é do esporte. Eita, tu fez um Ironman, o cara, né, Ironman já é uma marca de um super esporte, né? E aí, uma empresa dessa, tão grande, querer pegar ali aquela fatiazinha de mercado, é porque ele tá vendo, poxa, essa coisa da trilha tá pegando, tá crescendo, e bora pegar. Então, vai crescer mais. Podem anotar que se esse grupo pegou o UTMB, outros grupos, outras empresas vão começar a ficar mais de olho, até as grandes marcas vão começar a ficar mais de olho na trilha, que já estão, na verdade, né? Em outros países já é uma realidade bem mais palpável em relação a os eventos serem grandes, né? E não se engane, na Europa tem muito mais que aqui. Tem todo final de semana duas, três corridas num país. O Wesley, eu não sei se está aqui assistindo aí, o Portuga, né? Pernambucano Portuga, mas ele pode ser que tem. Então, o calendário em português é enorme, de corrida de trilha de todo O jeito. calendário de Portugal é imenso e país pequenininho, né? É pequeno, né? Você tem corrida de todo jeito, de todo preço, né? Corrida de fundo de quintal mesmo, né? Com inscrição de 10 euros, né? Você tem Toda coisa assim. serra eles botam uma corrida. Ah, então, isso vai ser normal de um mercado que está em crescimento. Quem vai ter o cara empreendedor, opa, aí vai ter muita gente querendo, aí vai chegar uma hora que vai saturar, aí vai, o próprio mercado vai deixar só as que realmente prestam, né? Ou seja, o mercado se autorregula com a qualidade dos eventos que ficarem. E quem regula isso é o cliente, é a gente, né? Porque as provas ruins o cara vai só uma vez e não vai mais, né? Então, eu acho que é uma coisa natural. Vai ter muito evento mesmo, vai ter muito evento feijão com arroz mesmo. E vai ter aqueles que vão se acertar. E aí a gente tem. É bom que a gente tem muitos leques de opções para o cliente, isso é bom, né? Para o praticante. A gente tem corrida, se eu quiser correr na Ilha do Marajó, eu acho que deve ser alguma corrida por lá, no meio da Amazônia ali. Então, assim, é legal. Eu, pelo menos, sou um viajante nato também, desbravador, gosto de ir em lugar que ninguém foi. Às vezes eu te perguntar, tu vai para a prova do México, o TMB, que vai ter para ganhar mais pontos e tal? Vai ser em novembro agora. Não, não. Agora esse ano de UTMB para mim já deu. Esse Não, tá ano eu bom. já tô com meus 13 Até agora. pontinhos. Eu vou agora confiar que seja sorteado. Senão, ano que vem a gente continua a jornada. Ei. Mas o que eu acho da UTMB é que foi a junção perfeita de um local incrível com uma organização assim primorosa. Então, a partir do momento que você juntou um local que é o centro do mundo, que é a Europa, com paisagens, com a corrida que passa por três países, que passa por Itália, por Suíça e França, somente esses países assim feios, né, Adriano, em termos de só um trilha. adendo para tu continuar, só um adendo junto para tu continuar. Chamonix não é simplesmente só um lugar, gente. Chamonix é a Atenas dos esportes de inverno de montanha. Foi a primeira Olimpíada de esportes de inverno. Primeira Olimpíada normal foi em Atenas e a primeira Olimpíada de inverno, 1924, se não me engano, foi em Chamonix. Então é de fato a capital dos esportes de montanha. É a Atenas dos esportes de montanha, pode continuar aí. Então tem realmente uma mística ali. É um local primoroso, com paisagens incríveis e com organização agora primorosa também. Então, tudo que há de mais perfeito juntou, atraiu pessoas, até que chegou um ponto que a prova inflou tanto que não dava para todo mundo, então se colocou critérios de acesso. E chegou um ponto que eles disseram: para que a gente vai usar a pontuação que existe aí na sociedade internacional, que era os pontos ITRA, se a gente pode
vamos dizer assim, expandir o nosso domínio para várias provas que têm uma chancela do PMB. Foi isso que eles fizeram. E já vão com 30 e tantas provas pelo mundo. Não é barato para ter a chancela do TMB, essas provas, tanto que todas as inscrições dessas provas são muito caras, assim, para os níveis normais, assim, que a gente é acostumado. Então, fala aí, Adriano, quanto foi a daqui? Fala aí. Não. Quanto foi a inscrição da daqui de Paraty? Fala aí, tu lembra aí das distâncias? Eu nem fui atrás. Foi cerca de 1.000 e pouco. Mas, né? E pouco, não lembro exatamente o valor, mas uma prova de pessoal que fez Paraty sabe do que eu estou falando. A prova do nível de Paraty é uma prova bonita, tal, mas que não foi uma corrida, eu acho que não era uma corrida para custar mais de R$ 1.000. Embora a organização foi primorosa, não tem do que eu falar. Mas no âmbito normal do trail run do Brasil, uma corrida em Paraty daquele tipo não custaria mais de R$ 1.000. E custou mais de R$ 1.000 por quê? Porque toda a organização da UTMB, toda a chancela da marca, né, fora os patrocínios, que são muitos. Então, é uma fábrica de dinheiro. E Chamonix não é tão caro assim, não, viu, gente? Chamonix é 170 euros, eu acho que não chega nem a R$ 1.000 a inscrição de Chamonix. Não é caro, não é como aqui, não. É, pois é. Então, são coisas que a gente vê, né, que virou também o mercado. Então, se a prova tem um bom local, se tem um local bonito e tem uma boa organização, a tendência dela é crescer. Assim como cresceu o TMB, assim como cresceu a La Mission, que também é uma prova num local lindo, que também tem uma boa organização. A gente pode dizer várias provas aqui, e a gente vai sempre chegar a essa conclusão, que profissionalizar a organização da prova, mesmo que a inscrição seja mais cara, é mais caro, mas a experiência que está associada àquela prova atrai. Então, as pessoas vão fazer, vão juntar o seu dinheirinho e vão lá fazer a prova. Gente, a inscrição do Ironman é mais de $1.000, se eu não me engano, é perto de $1.500 a inscrição do Ironman, o Ironman Full, né? Então, não é barato, e porque não é vendido uma corrida, é vendido uma experiência, né? E essa coisa do que o Adriano falou, da prova do Mont Blanc ter espalhado várias franquias dela, eles estão realmente fazendo como o Ironman fez, porque antes a gente ganhava as pontuações que eram distribuídas em provas por aí, aleatórios. Eu ia correr a prova da Patagonia Run, que tem lá o Mariano, o organizador, é um cara privado, e eu dava, digamos, dinheiro para o Mariano para conseguir pontos para ir para o Mont Blanc. Então, o empresariado do grupo não é desse. Poxa, em vez de eu fazer o cara ir para a prova de outros para ganhar ponto para vir para o Mont Blanc, vamos fazer as nossas provas por aí para eles virem para a nossa aqui, eles precisem de ponto nas nossas etapas lá, que é o que o Ironman faz para ir para a Kona. Para você ir para o Ironman Mundial, lá em Conca, o Mundial de Ironman, você tem que fazer as etapas do Ironman e ter seu... Só que no Ironman é o nível, né, do atleta, não é por pontuação, né? Você conquista ali pelo rendimento mesmo do seu tempo de chegada, né? E no Mont Blanc, para o atleta amador, ele pega o ponto para ser sorteado. E o atleta de elite, os três primeiros colocados, eles já ganham a vaga de inscrição. Então, se o Diego, por exemplo, lá de Natal, tivesse sido terceiro colocado agora, ele já tinha inscrição garantida lá em Chamonix, se quisesse. Então, é bem assim, o enredo do Mont Blanc agora. Muito parecido com o que o Ironman construiu, eles estão construindo algo parecido. Ainda deixam pegar pontos nas outras provas de fora, mas tenho eu para mim que daqui a um tempo não vai ser mais nem permitido. Você só vai ganhar pontos se você fizer. Na verdade, hoje já é, mas você precisa do index, né? O index ponto lá, eles são só nas provas do Mont Blanc. Então, de qualquer forma, você é preso a fazer alguma do circuito do Mont Blanc para poder ir para Chamonix. Mercado, filho. Mercado. Felizmente, mas faz parte. A galera silenciou. Né? A primeira prova que me chamou a atenção nesse sentido foi o Desafio das Serras, né? Que a gente brincava aqui com provas de trilha. Desafio Minas e Trilhas e Trilhas, que era o circuito Trilhas e Trilhas antigamente. A gente tinha até uma prova com identidade visual bacana, que era o pessoal da Extremos Aventura, que fazia o circuito Eco Run, que tentou até
transformar ele, em vez de ser um circuito apenas de entrada, de ir para o interior, mas não deu muito certo, veio a pandemia e ferrou tudo. Isso respondendo até a pergunta aqui do Diogo. O Diogo Ferreira, ele perguntou se existe qual a melhor prova de trail de Pernambuco. Hoje, infelizmente, não tem uma prova de trail que a gente pode falar. Essa prova está consolidada, porque o DMTT não vai acontecer esse ano, se não me engano. Então a gente está sem prova de trilha. Tinha um desafio de milhas e trilhas e trilhas. Esse ano, se não me engano, não vai ter. Circuito Eco Run não tem e está despontando alguns eventos aí. Por exemplo, o Real Kombucha vai acontecer lá no Cabo Santo Agostinho. Mas é nova. É nova, não dá para dizer. É a primeira edição dela. Reluzi também foi a primeira. Não dá para dar um parâmetro que é a melhor prova de trilha. E teve um circuito de trilhas que tava, as inscrições estavam acontecendo no site do mentorcorridas.com.br, que aconteceu 4 etapas alusivas a fogo, terra, quase um Capitão Planeta. Tinha 4 etapas que eu esqueci quais eram, não participei, mas aconteceu aqui na região metropolitana, em Guarabira, provas menores. Inclusive, aconteceu também essa que eu esperava que fosse uma verdadeira prova de trilha. A Sandra até participou, enquanto eu estava participando da maratona de João Pessoa. A Sandra pode até falar sobre isso. Ela participou do primeiro Trail Run Guararapes, que foi organizado pelo Exército. Eu digo, pronto, vai vir uma prova casca grossa, arretada. Sim, da Corporissano. Que foi organizado pelo... A estrutura, na verdade, foi do Deco. Deco. Que foi a primeira participação de Deco. Ele me disse, New Trail, okay? Ele falou, eu só estou entrando nessa porque o Exército está no meio, porque eu não tenho experiência em trail. Daí você vê como é que é a situação da gente aqui, o cenário de trail pernambucano. A gente tem corredores de trilha, mas num determinado curso do tempo a gente perdeu aquela evolução de eventos. Inclusive, estou esquecendo aqui da Odisseia. A Odisseia que eu participei de provas de aventura, a Odisseia... Corrida de Aventura, participei das provas de trekking da Odisseia, o circuito Track Fit, desapareceu. Então, a gente está aí sem uma representatividade de provas de trilha, como hoje tem bastante consolidado na Paraíba, que é o circuito de trilhas urbanas que vai acontecer agora em outubro, e ainda está tendo inscrições. Dia 22, né? Dia 15, se eu não me engano. Dia 15 de outubro, etapa 5 Rios. Está com inscrições abertas lá no site Ticket Sports. Vai acontecer também a Backyard Ultra. Também em outubro, se eu não me engano, no dia 22, 21. Também com inscrições lá no Ticket Sports. A Backyard, apesar de ser trilha, é para quem sabe brincar. Mas a Backyard vai ser primeira semana de novembro, não, Washington? Se eu não me engano, estou tentando lembrar aqui a data. Primeira semana de novembro. Lá na Praia de Camaçari. Nós temos, inclusive, outros eventos de trilha acontecendo lá na Paraíba, como aconteceu no mesmo dia que aconteceu a Desafio Off-Road aqui em Bonito, que é, pronto, se ele quer a resposta do meu amigo Diogo Ferreira, pronto, qual a melhor prova trail de Pernambuco? Desafio Off-Road em Bonito. Inclusive, fizeram uma bela de uma prova esse ano, modificaram o percurso, eu não fui, eu fiquei arrasado, então... É a prova que ainda permanece, né, acima de tudo, esse ano aconteceu a prova, então... É uma Além pena, do Montandu, porque, assim, né, lá em Noronha, né? Se a gente for passar a barra, Montandu e Noronha. Quantas vezes eu adorei correr na Serra Negra, quantas vezes eu gostei de correr em Pombos e gostei até da prova que eu fiz em Petrolina. Então, tem muita cidade aqui em Pernambuco, muita trilha bonita para se fazer. Falta o pessoal botar a cara mesmo e profissionalizar o negócio. Eu acho que muita lenha para queimar. Eu acho assim, a gente tem muito trilheiro, conheço vários. Grupos de corrida que investem em trilha, tem uns 2 ou 3, né? Que reúnem a galera para fazer Correndo treino da mesmo. Preguiça, lá na E o TT. O Trilhas e Trilhas, eles...
organizaram durante anos um evento de trilha, mas eles são... Os treinos deles já são um evento. Os treinos são um evento. Com trilha noturna e trilha diária. Mas na hora de fazer um evento de trilha, a galera não vem. Assim, a gente tem trilheiro, mas a gente não tem inscrito. Então, não fica. Eu vejo muito movimento assim de que, poxa, a gente podia ter mais e tal. Mas na hora de reverter isso em inscrição, não tem. É isso, isso é uma coisa que acontece aqui também, viu? Uma autocrítica que eu faço do TIT, porque é meu grupo, eu participo do TIT, e se eu pudesse fazer uma autocrítica e sobre essa questão de então, o pessoal não se inscrever, é porque eu acho que, de certa forma, a gente gosta de se lascar, o pessoal do grupo, tudo, mas quando você vai passar isso para uma prova, você tem que pensar que para trazer as pessoas do asfalto, você não pode ser tão... eficiente nessa questão de se lascar. Você tem que fazer provas... não se lascar e mais no curtir. É, porque o que acontece? Se a pessoa vai para a primeira prova e sai se lascando indefinidamente, ela provavelmente ela não volta. Não vai querer voltar. Não volta. Autocrítica que eu faço ao grupo, tá entendendo? É, sou super amigo de Feiju, de Sungão, de Will, claro, assim... É o nosso estilo de gostar do desafio e tal, mas eu acho que a partir do momento que você tem uma prova que está trazendo pessoas iniciantes, você tem que ter a distância do super desafio e você tem que ter a distância do... Ah, cara, vou correr para brincar, vou correr com... Tipo, a Bananeiras agora, a última prova, a menor distância era 9 quilômetros com 300 de variação altimétrica. Legal! Legal para quem está começando. Você pega uma variação de 300, é um pouco desafiador, mas não é nada fora do comum. A pessoa vai fazer o estradão, tem uma vista bonita, tem uma descida desafiadora, que o pessoal tudo escorregando, tal, não sei o quê. Mas é uma coisa que não vai, assim, ninguém vai sair caindo os pedaços pelo meio do caminho. Então a pessoa vai fazer e vai se sentir bem, vai querer voltar. Talvez até para a distância mais desafiadora, quem sabe? Não, e a estatística mostra isso, Adriano, que inclusive para o próprio organizador, não sei se vocês sabem dos números, a prova deu 1.000 pessoas, né? Vamos arredondar para 1.000. 670, o Fábio me disse, foram dos 9 quilômetros. Então, mais de 60% dos inscritos dessa prova foram as pessoas iniciantes. Então, por que que a gente quer aquela coisa? Claro, só foram 30 e tantos para a ultra, né? Então, a prova que demandou mais tempo, mais gasto de tempo, né, foi a prova que foi 1% dos inscritos, né? Foi 1%, né? Assim, aliás, 5% lá. Então, assim, a gente tem que ver que tem o cara que é o praticante do esporte e ponto final, ele quer curtir para ele, e tem o cara, como eu acho como vocês, que é o entusiasta do esporte. Você pratica, mas você quer também passar para outras pessoas. Ótima imagem que eu estou falando. É isso aí. Eu quero passar o esporte para outras pessoas. Tem outras pessoas que... Por exemplo, eu corro todas as provas desse circuito aí com minhas filhas, que é os 5 quilômetros. E aí o pessoal, por que que tu não corre a prova dos 20 e tantos? Dá para tu chegar e tu da frente. Eu disse, porque eu quero ensinar para minhas filhas, porra. Eu quero mostrar que criança pode estar aqui na trilha também, que é capaz e que dá para brincar. Que a prova tem um desafiozinho, mas é palpável para quem está começando. Então, se eu não me desprender só dos meus egos e meus prazeres, eu nunca vou ser um passador do negócio, um espalhador da coisa para fazer o esporte crescer. Mas eu não estou julgando. Quem quer ser só um praticante, que quer curtir a coisa mais selva, tem prova e CI só disso, que só tem isso. Né? Mas, indo para o outro lado, como falaram aí do grupo que faz os seus próprios encontros e tudo, mas não vão para as provas, isso também acontece muito aqui, né? Meio que a galera já tem as suas próprias experiências, eu acho, com os grupos, nos seus treinos organizados, que o cara talvez não se interesse em gastar o dinheiro e ir para a prova para correr nas trilhas parecidas com o que ele faz com o grupo dele ali, de graça, né? Então, eu acho que tem um pouco disso também, um pouco de... E aí é a mesma coisa, o cara está curtindo a vibe dele com o grupo, então não tem por que eu ir para o evento. E aí você desvaloriza o evento, o esporte não se desenvolve tanto, se desenvolve para você, né? Você está pagando o seu prazer ali, mas o esporte não cresce, né? Então eu acho que... Mas eu, como eu disse, eu não julgo. Tem pessoas que querem ser só
o cara que quer receber o prazer de estar praticando esporte, acabou a trilha, ele entra no carro dele, vai para casa, ele quer nem saber do treino, né? E tem os outros que são a galera que se apaixona de fato pela modalidade, e aí ele quer ver a modalidade crescer. E por conta disso, gente, eu já paguei para viajar para evento que ia ter a primeira vez, pedindo para ir falar para eles, para dar uma palestra para falar sobre treino. Um evento de bike, por exemplo, na cidade, 300 quilômetros daqui, o cara queria fazer a primeira corrida de trilha lá. E aí me perguntou um monte de coisa, foi me perguntando, cara, deixa eu ir aí, arranja só um lugarzinho para eu dormir, que eu pago aqui, eu compro minha passagem, arranja só um lugarzinho para eu dormir, eu posso ter um espacinho para eu falar. Vai ter o pessoal do mountain bike? Vai. Então deixa o pessoal lá que eu falo também para eles. Na hora do se tu estiver fazendo o coisa lá de falar do evento da bike, eu já falo também um pouco do evento da trilha, que tinha muita gente da bike e um pouquinho só da galera que ia correr, que eram os corredores locais do interior, corredor de asfalto. E aí eu apresentei, mostrei vídeos daqueles do Mont Blanc, das coisas, os caras ficaram assim, até os caras da bike não conhecia, ficaram encantados. E eu paguei minha passagem para isso, só pedi um cantinho para dormir numa rede lá na casa que estavam os staffs do evento, para poder falar de trilha, para poder falar do treino, para poder divulgar para mais gente, né? Então, é isso que eu falo. Quando você quer, é apaixonado pela coisa, você quer que outras pessoas entendam do negócio. Então, eu acho que ser um cara apaixonado pelo esporte é diferente de ser só um consumidor do esporte, né? Consumidor do esporte é só receber, saborear, joga a casca no chão, joga nem no lixo e vai-se embora. Sentir o prazer dele, vai-se embora. Não fala para ninguém, né? Que é só. Então é isso, eu acho que para crescer precisamos de mais entusiastas, né? Precisamos de mais pessoas para espalhar a coisa, né? Do que só simplesmente praticar. Sandra, você é um dos entusiastas aí do evento. Vou pegar um pedacinho aí da conversa de Holanda em relação em duas partes, em relação a isso. Logo lá atrás, porque eu também não quis atrapalhar. E agora, vou pegar lá atrás. Realmente o que está faltando é outras agregarem outras pessoas com marcas. Como ele disse, o esporte está crescendo, todo mundo quer pegar um pedacinho do bolo, mas assim, a gente tira agora pela Olímpicos. Foi uma corrida bonita, muito, muito bonita. O local muito bonito também, que foi a Costa do Conde. É uma marca que está crescendo muito no Brasil, aonde os próprios tênis estão sendo fabricados aqui, e ela lançar um tênis relacionado à trilha. Então, assim, a gente viu que o negócio realmente está chamando bem atenção em relação a novas pessoas agregarem a isso como uma marca também. E a outra parte foi essa aí que ele falou no final agora, de não ser só um apreciador, fazer com que as pessoas sejam. Então, assim, eu me apaixonei pela trilha, mas também carreguei uma galera comigo. Então, assim, a minha equipe da Petribu, ela, a minha equipe, os atletas são atletas que correm corrida de rua. E lá no Conde, agora da Olímpicos, eu pedi que, falei tanto da corrida que pedi que, se fosse o caso de a gente ir, que a gente fosse apreciar. E os meninos, eles aceitaram a proposta e, com a doutora Daniela, foram e gostaram da mesmo sendo alguns, porque teve as três modalidades na da Olímpicos, os meninos gostaram, que a única que foi para a trilha foi eu. Mas eles gostaram e, com certeza, se tivesse novamente agora trilha, eles iam. E agora, na Trum, eu levei, além de apreciar o evento de trilha, eu levei e transformei cabeça de pessoas em relação a praticar o esporte e se deliciar com realmente como é uma trilha, que não é só a gente chegar e fazer o diferente. Ah, eu vou viajar porque eu vou fazer uma corrida que é no estradão, vou ver árvore, vou. Não, é apreciar o que está vendo realmente. Eu estou começando a observar mais as coisas que antes eu não tinha essa, vou dizer, não é nem facilidade, era essa atenção. Hoje em dia eu passo por certos
lugares que eu digo, Jesus, coisa boa, né? Agradecer a Deus pela oportunidade de estar fazendo aquilo e de estar presenciando todo aquele evento que é o espetáculo da natureza. E teve uma etapa, se eu não me engano, eu acho que foi a de areia, e a gente passar pessoas que eu não via. Isso é bem gratificante. Se todo mundo tivesse a oportunidade de ver, mulheres lavando roupa num riacho, com cachorrinho, com criança, os filhos junto, com a bacia daquelas de alumínio. Então, assim, é o que a trilha nos proporciona, coisa que a gente não vê numa corrida de rua. Então, eu tiro por mim, como atleta que sou, de corrida de rua, ter esse prazer. Então, assim, é um convite. Que todo mundo que tivesse a oportunidade de experimentar o que é fazer corrida de trilha ia ter outra visão, porque tem muitos corredores que têm essa visão aqui, é o medo de se machucar, o medo disso, o medo daquilo, mas como é que a gente vai fazer algo se a gente não experimentou, né? Risco a gente corre em qualquer canto, em rua, na trilha, em qualquer lugar. Isso está previsto para qualquer pessoa. Então, assim, pegar o gancho dos meninos aí e falar, porque eu estava bem caladinha em relação a essa corrida, que é você colocar um ambiente bonito, atrativo, que as pessoas se sintam bem em fazer, e aproveitar o momento. Porque muitos talvez nem volte, porque a corrida de trilha ela está mudando muito, ela não fica só num local. Então, assim, eu já tinha feito essa corrida de agora de Bananeiras, eu pensei que foi no desafio. Eu pensei que era o mesmo percurso. Então, quando eu cheguei, eu tive uma surpresa que não foi nada daquilo. Então, assim, é sempre uma surpresa fazer trilha, é sempre diferenciado fazer uma corrida de trilha. Todas as etapas que você puder conseguir ir numa corrida de trilha, ou pelo menos uma para conhecer, eu digo que você não vai se arrepender e pode ser mordido, como muitos são pela maratona, ser mordido pelo mosquitozinho, pelo bichinho da trilha. Então, assim, a trilha é diferenciada, é um esporte que só tem a crescer, como a Holanda disse, graças a Deus que empresas estão olhando, estão vendo isso. Que não seja só um comércio, como a gente vê que está tendo muito na corrida de rua, mas que seja realmente uma ajuda, né? De ambas partes, para todo mundo experimentar desse bolo e todo mundo sair satisfeito com a realização de uma corrida que pode ser a agregada para muitas pessoas. Então, assim, pegando aí o guincho, né, dos meninos. Eu não tenho tanta experiência fora, como eles têm, mas o que eu pude, já fazer de trilha, eu tenho uma visão bem diferenciada hoje como atleta de corrida de rua. Bacana. Alessandra, para você, para o público feminino, como é que é essa entrada no trail run? Uma desbravadora, Alessandra. Primeiro foi quando eu fui o desafio, eu fui com o intuito, eu fiquei deslumbrada quando me disseram que tinha a tal de rainha das serras. Mulher vaidosa, né? Mulher tem esse negócio de vaidade, né? Aí eu disse, mas rapaz, rainha? Nunca fui rainha em nada. Quem sabe eu posso ser agora, né? Então, assim, fui logo de cara, me apaixonei. Tenho assim, uma experiência com o Desafio da Serra de muito bom, assim, de que cada corrida foi diferente para mim, foi um divisor de águas. E quando eu comecei a chegar entre aquelas meninas que já tinham já uma história lá atrás de rainha da serra, eu disse, rapaz, quem sabe eu posso ser uma dessas, né? Pelo menos a boba da corte, né? Mas alguma coisa eu vou sair daí. Aí o ego de bora, vamos fazer, bora fazer acontecer, e o negócio deu certo, né? Virei uma das rainhas da serra, fiquei naquele auge, né? Ah, eu sou rainha, olha, rainha, pai, mas vê mesmo, vê o que foi que deu para mim, rainha. Rainha. E dali então me apaixonei. Já corri corrida de trilha com cachorro me acompanhando.
de fazer um percurso comigo. Já corri trilha que me perdi, depois me achei de novo. Porque quando a gente começa corredor, a gente só tem a mania de olhar para o chão, né? Eu não olho muito para frente, não. O negócio é meio de mantelar. Então, assim, olhar para cima era uma coisa complicada para mim. Então, graças a Deus, estão botando as faixas zebradas tão grandes que agora até eu me tropeço nelas. Se eu não tiver cuidado, eu caio até no caminho. Então, assim, para mim, antes, quando era pequenininho, Virgem Maria, eu não via nada. Então, eu ficava atrás dos meninos. Gente, eu vou para onde? E sempre alguém perguntava, eu sei qual o percurso. Sempre eu sou do percurso maior. Eu ia atrás daqueles meninos que parecia que estavam desesperados, que me deixavam para trás, e eu ficava a hora todinha gritando. Hoje não, hoje eu estou sabidinha. Hoje eu já vejo as fitas zebradas. Eu hoje já não me perco mais. Então, assim, vai, as experiências a gente vai pegando. E quando teve a Trum foi uma paixão que eu acho que eu disse para o Austin. Eu acho que entre tu e a Trum, a gente vai brigar, mas eu quero a Trum. Então, assim, então a gente Perdi, com a Trum Fábio. Perdi, Fábio. é um amor. Perdeu. É um amor eu com a Trum. Então, assim, fazer as quatro etapas, que foi um ano passado, né? Foi a primeira deles. Então, assim, foi desafiador para o Fábio. O Fábio, ele é um cara extremamente sábio, pelo simples fato. Um organizador de corrida, ele tem que escutar o que um corredor fala. Então, assim, ele tem que saber. Não é que todo mundo sabe tudo, mas a gente tem que colher, porque uma árvore, ela não dá os frutos só, porque alguém vai lá para colher. Então, assim, é a mesma coisa de informação. É o que um corredor fala, o que o outro fala. E ele foi juntando quebra-cabeça e ele fez esse evento que está aí, realmente desbravando a Paraíba, vai desbravar o mundo todo. Então, assim, Fábio é um cara que ele é sábio, ele sabe escutar. Isso é ser sábio, é você escutar as pessoas e ver onde é que você erra. E muitas vezes um organizador, ele não quer escutar um corredor, ele não quer escutar quem está fazendo a prova dele. Então, assim, ele acha que ele está correto e não é assim. Então, assim, eu falo para amador, eu falo para atleta profissional que vai correr, mas a necessidade é aqueles que vão lá, que diz, ó, vamos fazer isso, melhora nisso. E ele é um cara arretado, porque Fábio, ele vem perguntar. Ele, como sabe que você tem a abertura, eu, como não tenho vergonha de nada, eu saio falando tudo mesmo, essa sou eu. Então, assim, eu cheguei na primeira e disse, ó, tu tem que fazer isso, vê se tu tenta mudar isso, cara, que vai dar certo. E ele parou com a maior naturalidade, com o maior carinho e respeito, e me escutou, e escutou depois o Washington, os pontos positivos, porque sempre tem que ter. Na vida da gente, tudo tem que ter um ponto positivo e um ponto negativo. Então, assim, a gente só tem que escutar e tentar mudar para não repetir novamente. E o cara deu show na segunda. A segunda foi espetacular. A terceira, Virgem Maria, não tenho nem o que, não tenho nem o que dizer. E a quarta ele fechou com chave de ouro. Então, assim, quando eu vi o cuidado que ele tem com o atleta, tanto amador como profissional, ou do o que for que seja, até uma criança que estava lá, várias crianças eu vi, Fábio, ele escuta. Então, assim, é um cara para a gente tirar assim, o chapéu e bater palmas mesmo. A organização da Trum não deixa a desejar em canto nenhum. Eu tenho certeza que muitos que estão escutando, com certeza vai saber o que eu estou falando. Então, assim, as paisagens, o cara tem cuidado até de colocar o ambiente. Ele vai lá, vê tudo certinho, ele se preocupa com as pessoas, até os que vão fechar a trilha, o cara se preocupa com isso, para deixar aquela pessoa que vai fechar a trilha feliz também. Então, assim, que não seja uma obrigação, que não seja só um fechar a trilha. Não, que ele participe, que ele goste, que ele se apaixone por aquilo ali. Da camisa, da fabricação da camisa, de tudo. Então, Fábio, assim, e a organização, eu não tenho como atleta que participei das oito edições, né? Porque que das oito etapas que diga, dos 2 anos. Então, assim, eu só tenho que dizer. Cara, vocês são demais, a organização em peso. E
O cara que marca o Assis, ele é espetacular. Então, assim, né, rasgação de seda são as corridas que realmente ela veio para ficar. Então, assim, é tão nova, mas ela é tão completa, porque o cara escuta. Ele escuta a gente quando fala. Então, assim, eu gostaria muito que os outros organizadores, tanto de corrida de rua, corrida de trilha, de qualquer tipo de corrida, que observe o corredor em si. Não faça a corrida só para quem vocês querem, ou não, ou só para a minoria. Faça para todos. Então, assim, corrida é para todos. Então, assim, todos têm que sair satisfeitos, felizes. E foi o que eu vi na turma. Todo mundo saindo satisfeito, feliz. Foi como eu vi na Olímpicos, todo mundo saindo feliz. No desafio, quando eu participei, todo mundo ficava feliz. Então, assim, é isso que a gente espera dos organizadores de corrida, que vejam a corrida dessa forma, com uma libertação para todos nós, corredores. Então, eu só tenho que falar que ser realmente a mulher desbravadora Aí vou até mostrar que esse troféu aqui é bonito demais. Além de ser um troféu diferenciado, foi o meu primeiro, a de desbravadora, né? Que foi a do ano passado, das etapas O troféu, viu? todas. É um grande troféu, nem que fosse uma da Eu tenho graduation. medo danado quando vejo essa machadinha perto de mim aí, rapaz. Se eu É, usar esse troféu esse troféu para as minhas peripécias, eu tô ferrado. foi consumo de muitas pessoas, esse troféu até a data de hoje, muita gente me pergunta, Sandra, esse troféu foi para todo mundo? Disse, com certeza, só os que foram desbravadores. E esse ano, bicampeonato, né, desbravadora de novo, Que esse lindo! ano, eu só tenho que agradecer a organização, porque até o cuidado, minha gente, pessoal, o cuidado que não é só um troféu, é o cuidado pelo corredor. Então, assim, a medalha é um cuidado que ele tem de fabricar medalhas. Então, assim, de fazer da forma que é a cidade, ele busca essas coisas da cidade, o que a cidade tem de cultura e coloca. Então, assim, todos os troféus meus da Trum, do desafio das serras, eu tenho o maior carinho e respeito, que foi o lugar que me encontrei. Ver essas paisagens aí, chega a me dar vontade de perguntar quando é que tem de novo. Eu quero ir. É, meu velho, vai ter Agora vai ter novidades aí, circuito o. Trilhas Urbanas, que também dá um show, e eu quero ir novamente. Eu só participei de um ano passado e estou fazendo de tudo para ir esse ano de novo. Eu sempre perco a primeira edição, mas Trilhas Urbanas também, a galera que está aí, se quiser fazer Trilhas Urbanas, ela é muito boa também, muito organizada, e não deixa nada a desejar, não. Trilhas Urbanas também eu tiro meu chapéu. E a galera que faz Trilhas Urbanas participa da Trum também, vai para correr a galera aí. E é engraçado isso, que é uma troca de energia boa. Os meninos vão para Trum, Fábio vai para dos meninos, e assim é uma junção, todo mundo se ajudando, todo mundo vendo onde é que pode melhorar. E é isso que é o esporte. O esporte é isso, não é um esporte para ser um esporte particular, mas um esporte de amor, de todo mundo se entregar ali, independente se uma corrida é diferente de outra, de um organizador ou outro, mas todo mundo se agregar ali, porque só tem que ganhar todo mundo. E além de tudo, ainda o bolo vai ser maior ainda, para tirar a fatia maior ainda, não é não, Holanda? Porque um bolo pequeno não Ah, presta não, vira bolo de pandeleco. só dizer a vocês aí que eu não sei se vocês pegaram, mas eu já falei algumas vezes que eu tentei criar um setorial de organizadores do Nordeste, né? Peguei todos os contatos, todos, né? Do Piauí, da Bahia, Desafio Off-Road, todo mundo. Estênio ali, juntei, fiz um grupo, eu inclusive criei uma logo, né? Ao longo das corridas do Nordeste, queria tentar fazer um circuito que gerasse pontuação e gerasse campeão do Nordeste, não somente o campeão das etapas daqueles lugares, né? Todos acharam legal aquela coisa, mas bora para prática, né? Alguns não deram muito ouvido, os caras ali no grupo saíram, né? E eu tentei duas vezes isso, viu, gente, em 5 anos. Juntei organizadores, conversem entre si, acertem as datas, para uma data não ficar perto da outra, que todo mundo ganha a fatia do bolo. Isso aí que você falou, né? Mas só que a gente entende que calendário não é fácil, organizar eventos não é fácil, né? Cada um está lá com o seu, mas pode ter certeza que a minha utopia, né? Eu acho que é um sonho meu muito maior do que a realidade prega, né? Porque a realidade é diferente, a gente não sabe as personalidades ali,
realmente de cada um, né, a fundo, né? Eu conheço os caras só assim, de falar rápido. Então, eu juntei ali, né, com esse intuito, porque eu acho que se todos os organizadores realmente se conectarem, eu acho que o negócio fica melhor, né? Principalmente aqui na Ah, região. seria Eu lindo, posso viu, velho? Seria bacana. estar errada, mas eu não considero organizadores de trail concorrentes. Se eles Ah, ajustarem mas são. mesmo no calendário, eu não acho que eles sejam concorrentes entre si. Eles são agregadores, porque é um grupo, ainda é um grupo bem específico de atleta. Então, se ajeitar o calendário direitinho, Sim. todo mundo é meio doutor corrida aí, Sandra, que quer ir para tudo, vamos, o limite é a BR, vamos embora, né? Vamos ajustando. Eu acho que, tipo, o pessoal do Circuito das Urbanas é muito ligado ao pessoal da Trum, e é isso mesmo, porque eles não são concorrentes. Se eles botarem na mesma data, não vai, aí sim eles vão ser concorrentes, eles vão dividir o público. Isso já baixa na corrida de rua de pista. E a gente que Vai ter. aí sim eles são concorrentes de verdade. Uma corrida no centro do Recife, ela é um concorrente em uma da outra, porque o percurso é o mesmo, o local é o mesmo, a camiseta é na mesma fábrica, por sinal, é do mesmo tecido, é tudo igual. E você não tem muito a oferecer que não seja uma medalha diferente. Agora, na trilha, eu não vejo muito como concorrência. Podia ser até uma coisa bem mais unida Ah, com. esse ano mesmo não tinha pernas para desafio off-road e Trum. E eu acho que muita gente pensou nisso, porque, por exemplo, Guarabira e Serra de São Bento caiu na mesma data. Ah, desafio off-road em Pipa, que eu estava apaixonado, só que não tinha perna para aguentar porque teve Campina Grande. Aí isso não envolve só perna, às vezes envolve também custo, investimento para transporte, hospedagem. E isso acaba, o pessoal tem que chegar e falar: olha, eu queria muito ir em duas, mas só posso ir em uma. Se o calendário fosse um pouquinho mais organizado, pô, é bonito demais, cara. Ver o que o pessoal, por exemplo, o pessoal Até eu tive que escolher esse ano É complicado. entre Serra de São Bento e Guarabira, eu acho que eu tive que ir para Serra de São Bento. Escolha, né? E Lógico, assim, é bonito de hoje é ver a bom. galera, os meninos que ficam lá da organização, quando eles estão ali. Eu me admirei quando eu vi os meninos que são de trilhas urbanas. Lá já desde da de areia de Campina Grande, eles fazendo o percurso, eles chegando felizes. E aí, cara, e aí, como é que tá? Tá tudo certo, Fábio? Precisando de alguma coisa? E eu junto dos meninos, eu disse: poxa, que massa, que coisa bonita, né? É você tá ali, é você agregar. E dali da Trum, eles pegarem algo para deles, e Fábio ir para deles, ou outras, e agregar, e todo mundo se ajudar. E isso é o bonito. Até para os próprios atletas, quando eles olham, que conhecem, são mais próximos, pô, que massa! Pô, meu, que massa! A galera de tal corrida tá aqui correndo também. Então, assim, isso é bonito de ver, é gostoso de sentir a união, aquela troca de energia boa. Então, assim, realmente esse ano o calendário ficou difícil, porque, assim, quase que eu não fazia essa última trum, mas eu fui porque eu disse: não, a última eu não posso deixar de ir, não, moço, a gente vai. E no domingo eu estava fazendo uma corrida automaticamente, que também era importante para mim, e eu precisava fazer ela. Então, veja só, eu tive que me transformar em duas, não era toda corrida, tudo se transforma em três, em quatro, em cinco. Eu tive que ir para duas, com intervalo pouco, porque é cansativo, mas eram duas corridas que eu queria demais e que eu não poderia deixar de fazer. Então, assim, realmente o calendário esse ano foi bem, bem estreitinho, igual a saia de mulher. É mini saia, apertada demais, apertadíssima. Eu queria Foi isso mesmo. até aproveitar aí esse lance do calendário. Não é que o calendário da gente de trilha, assim, da Deu uma travada aí para vocês? Eu vou até Não, completar, não é o calendário da gente, é o calendário dele que é um problema, né? não. Não, mas eu tô falando assim a respeito que o calendário de trilha é até bem mais Descongelou flexível. na hora certa, né? Bem Mas seletivo. o calendário de trilha até é um pouco mais flexível. Pelo menos os caras da High Sports, o Desafio Off-Road começou com isso, as provas é no sábado, Xingó é no sábado, Xingó Trail Run.
E o pessoal da Tron é no sábado. Então, meio que aquele lance da concorrência que a Lidiane falou, essa concorrência, pelo menos, que é meio quase que desleal, um grande evento de rua, por exemplo, próximo de casa, próximo da, a 30 minutos. Travou de vez aí para mim, Walter. Tá complicado. Mas assim, o calendário de trilha é até mais, bem mais flexível nesse sentido. Eu acho que a gente até não consegue evoluir tanto aqui em Pernambuco, porque por conta justamente disso, as provas acontecem no domingo. O pessoal do desafio Trilhas e Trilhas sofreu horrores ano passado. A última etapa mesmo em Belo Jardim, a prova seria no mesmo dia da Nassau, no dia 11 de dezembro, aí jogaram para o dia 18, que caiu na final da Copa, não sei por que adiaram, porque o Brasil não ia para o final da Copa de forma alguma, e depois jogaram em janeiro a etapa. Mas teve outras etapas, eu acho que todas as etapas em desafio trilhas e trilhas foram adiadas, e sempre com uma concorrência muito grande de provas urbanas e provas grandes, via Maratona FPS, a terceira etapa em Vitória Chocó. Eu acho que a gente não se firmou ainda, né, enquanto trilheiro, não tem uma, tipo, não tem uma galera como o Holanda e o Doutor Corrida. Doutor Corrida, para ver ele numa corrida de pista, menino, isso é uma revolução. No dia que ele passar correndo por você, com o número do peito, no Estelita, você faz, nossa, acabou o mundo. Verdade, o calendário dele é paralelo, é outro. Só se tiver uma maratona, eu acho. Exagero. Não, assim, ele fez cinco maratonas. O trilheiro, ele é de um calendário independente. E a ideia essa é essa. Mas né? a gente está falando aqui é de o tema da live é de fazer o trail crescer. O trail em si do Nordeste, ele já não está assim, perdendo nada. A gente viu o Diego aí, que é multicampeão do desafio off-road, foi quinto colocado em Paraty. A gente não está perdendo muita coisa, a turma está subindo já. Então, o que a gente pode fazer para não perder esse momento? É democratizar, trazer mais gente do asfalto para correr. E como é que a gente faz isso? Não concorrer com os grandes eventos de rua. Às vezes eu acho que... Concorrer com a maratona de pessoa, com a meia do sol. Até com esse corre, cara. Vai ter cara, corredor, que vai falar, não, eu não vou deixar de correr a Cicorre para correr no meio do mato em aldeia. O pior é uma verdade, assim, a galera não abre mão de uma corrida de pista ainda, mas se você encontrar um trato, eu acho que falta um trato diferente para esse tipo de evento. Olha o material que a Clive colocou para o Tron, assim, é um material visual, uma propaganda, Clive me chamou de primeiro... Só de primeiro, na identidade visual da prova. Logo de início, eu digo, caramba, isso. Que prova é essa? O convite, ele foi legal. Os meninos passaram um tempo correndo com a camiseta do evento para chamar. Ele começou de uma forma simples, mas você se sente convidado aí. Se você lança uma trilha solta, assim, tipo, vai ter. Vamos lá. É mato, é legal. E só... É muito difícil de conquistar uma pessoa. Lidiane, então, assim, a gente está falando de fato, então, de negócio. Então, isso é negócio. Isso é um cara tem uma visão empreendedora de que ele vai ter que investir em propaganda, em divulgação, em marketing, em qualidade. E infelizmente, há uma concorrência. Não existe. Tem que ter a concorrência. Isso é natural de qualquer setor que está aparecendo vários tentando fazer. E o que fizer essa proposta melhor... como o Fábio tentou fazer, o Fábio inclusive é até publicitário, né? Então ele tem já uma pegada boa para isso, né? Se o cara fizer isso, ele vai naturalmente atrair, exatamente. Claro que vai atrair todo mundo, não vai atrair todo mundo, ele vai pegar uma pessoa ali que nunca foi, mas foi atraída por algum... Gente, as pessoas são atraídas às vezes por assim, coisas simples. Eu, por exemplo, fui lá para a neve. Eu queria ter uma conexão com a neve, eu queria correr uma corrida por 100% neve. Já fui para outras corridas que nevou, que eu peguei os cumes branquinhos lá em cima, né? Mas que estava verdinho lá embaixo, mas eu queria uma coisa mais gelo mesmo, uma coisa mais... Então, assim, o que me chamou a atenção foi o local e a época do local que nevava. Eu nem queria saber quem era a organização da prova. Então, assim,
O que atrai o cara, às vezes, é querer conhecer o lugar. E se isso for bem divulgado, que foi o que a Montandu fez, os vídeos, nas coisas dele, quando eu vi em agosto do ano passado os vídeos, que eu já conhecia a Montandu, já tinha visto vários outros amigos, alunos que foram para Atacama, mas não tinha me chamado a atenção. Mas quando eu vi a propaganda visual da neve caindo, o cara correndo por cima daquele branco, o tempo inteiro, eu disse, caraca, eu quero correr esse negócio, faz tempo que eu tinha essa ideia, vou dar um jeito de ir para isso aqui. Então, pronto, assim, o que conquista é a propaganda bem feita. E para o cara fazer isso, ele tem que se profissionalizar, como o Adriano falou. Os organizadores que quiserem atrair o público, né, eles têm isso de qualquer segmento, né? Eles têm que se profissionalizar para criar uma divulgação que atinja, né? E assim esses caras, eles cheguem lá. E aí o negócio começa a ser simbiótico, porque aí vai o cara que é muito do asfalto, tem uma baita de uma experiência, e aí ele sai falando para outros, e aí a coisa começa. Como uma La Mission da vida hoje, e outras provas que a gente conhece, de tanto a galera falar tão bem, as provas lotam, se esgotam rápido, né? Como vai acontecer com várias outras provas que a gente já está vendo aqui também no Nordeste. Provas boas, tão boas, e quem vai a primeira vez fala tão bem que o pessoal da assessoria de corrida de rua, aqui, né, o pessoal de uma assessoria de rua muito forte, foi todo mundo pro Desafio dos Matões lá do Luciano, né? Porque foi um ônibus com 50 pessoas, uma assessoria grande aqui de rua. Dessas 50 pessoas, acho que 90% nunca foi da trilha, né? Mas porque ouviu falar que era uma prova que tinha música, que tinha coisa no meio, proposta cultural. Pessoal, ah, quero ver esse negócio. Por quê? Porque na corrida de rua não tem isso. O cara criou um diferencial que atraiu, né? Então, é isso. O organizador tem que se profissionalizar. Eu acho que o processo de atrair passa por nós, né? Que são os praticantes, que influenciam, os treinadores, que falam, mas também para o organizador, que é o que divulga os grandes eventos, porque só chamar o cara, vamos ali treinar na trilha, não é algo tão atrativo, né? Mas se você consegue divulgar, o Adriano faz muito bem isso, né? Com as imagens, o Austin também, vocês colocam muita imagem, e isso eu acho que contribui, né? Está mostrando. Muita gente vai, tenho certeza, pelas nossas imagens, a postagem de uma boa foto, uma boa trilha, você que é fotógrafa, né? Isso com certeza atrai. Eu já tive aluno, Flauto e tal, um aluno meu se inscreveu hoje na prova do Ushuaia. Por causa dos vídeos que ele viu eu com a família nevando. Não foi nem o vídeo, as fotos minhas da corrida. Pô, pronto, tu teve uma experiência tão bacana, levou tuas filhas pra neve, não sei o que, eu quero levar também. Como é que é essa corrida? Eu passei pra ele o site, aí ele já mandou foi um cupom da inscrição, uma lapada grande, né, Adriana? A inscrição é cara pra caramba. O cara mandou, pô, foi, disse, caramba, tu já escreveu ele já. Eu já vou escrevendo, já vou, é logo, que eu quero levar minha família pra ter essa experiência na neve também. Então, o cara viu minhas postagens, minhas fotos na neve, que é aquilo ali também, é um cara daqui do Ceará. E, então, as nossas fotos, as nossas imagens chamam muita atenção, né? Se forem muito bem estruturadas, com certeza isso já é um trabalho de atrair, né? A gente faz a nossa parte, só que todo mundo tem que fazer a sua. O organizador também tem que oferecer um bom evento e todos têm que oferecer suas partes. Mas eu acho que a gente está no caminho certo, a gente está na crescente. Fantástico, velho. Lidiane, a gente vai chegando quase ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. O papo tá bacana, mas tá parecendo aqueles papos de bar, que tá fantástico. Mas eu queria saber o que você espera aí de um calendário em 2024, ainda mais recheado de eventos? Fala aí, Adriano. Eu queria que ele não enchesse, não chocasse com corridas umas com as outras, as trilhas, né? É aquele sonho. Vai ter que chocar, não tem jeito. É Tem aquele muito. sonho. Mas eu acho que a gente está num. Eu fiquei muito feliz, assim. Eu não entrei hoje na Foco Radical, acho que vão fazer 7 anos. Eu devo ter umas 20 trilhas, mais ou menos, assim. E eram muito seletivas. Lembra quando a gente viajava o Austin? Era assim: vai ter essa, depois vamos esperar mais 3, 4 meses. Hoje a gente tem um ano todo. Eu acho isso muito feliz. Até porque eu já fiz trilha também. Agora, eu não. Eu ainda queria mais que a galera. Que pessoas como vocês que estão aqui, que convidassem o pessoal a entender uma outra experiência para poder fazer o negócio crescer. A galera tem que ir também, tem que chegar junto, o organizador faz, o pessoal tem que ir experimentar, curtir. Eu queria que ele fosse um calendário legal em Pernambuco. Infelizmente, a gente ainda não tem, estamos indo. Mas é muito legal de ver o quanto ele cresceu e o quanto ainda pode crescer. A gente teve eventos como o evento do Conde foi disputar a tapa, Kitty, né? Acabou, foi embora e todo mundo querendo, e teve gente tentando repasse e tal. Isso é legal.
Não é só porque a inscrição dava um tênis, é uma inscrição de um evento grande, próximo da capital. Isso é muito legal para a trilha. Eu acho que a gente ainda tem muita coisa a oferecer, a crescer. Eu espero estar por aqui para ver isso. E uma, deixa eu só acrescentar uma coisa, porque assim, já que eu falei de tantos anos de cobertura, todo fim de semana eu estou, não faço ideia de quantas provas eu já cobri. De fato, eu não tenho ideia. Sei que eu tenho uns 4 HD de 2 tera aí e está crescendo, estou comprando outro, já chegando na internet. Falam-se muito de que trilha machuca. Não é ruim, as pessoas se machucam muito. Sinceramente, o que eu vejo de atendimento médico em pista, eu não vejo em trilha, não. Eu vejo. Agora, em pista é muito mais comum. Então, se era esse o medo, eu não tenho dados para mensurar. Mas eu acho que tudo machuca na vida, né? Eu acho que independente. Você, até num treino você se machuca. Então, assim, eu me lembrei agora de paz. Mas o próprio processo de treinamento para trilha, ele dá um certo fortalecimento que ajuda a pessoa a ficar um pouco mais casca grossa. Eu acho que é verdade dizer isso, uma pessoa que, tipo, nunca treinou na trilha e quer fazer uma trilha. Eu acho que para ela é um pouco mais perigoso do que aquela pessoa que já corre em trilhas e já fortalece. O machucado da prática na trilha, na verdade, ele é, a maioria dele é quando é acidental, né? Quando é um tropeço, quando é uma torção, quando é uma queda, não é um escorrego. Isso, agora, no decorrer do percurso, a trilha, ela já não te coloca numa situação tão constante, a trilha é intermitente. Então, você anda para subir, você desacelera para descer, e aí depois você corre no plano. Então, por ter muita intermitência, ela talvez não exija de uma forma tão grande uma musculatura por muito tempo. Por exemplo, eu corri provas de 100K no asfalto, cara, é um inferno, porque é tuco, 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 tuco. É a mesma batida no mesmo canto, no mesmo grupo muscular, que chegou a hora que você começa a sentir as pontadas de dor. E fiz 100K na trilha com o dobro de tempo de duração, eu não senti isso. Por quê? Porque é intermitente. Você muda o ciclo de passada, você muda o ciclo de ritmo, e não fica só naquele mesmo ponto o tempo inteiro. Então, a pista... Acaba sendo menos desgastante, né? Para quem é iniciante, por exemplo, nos dois âmbitos, se eu colocar uns 5 km de pista para um cara mais iniciante e dizer corre os 5 km e botar corre na trilha, o cara vai andar bastante na trilha, ele vai sentir uma sensação de menos desgaste muscular. Isso vai quebrar se ele realmente torcer o pé, alguma coisa que é um acidente, né? Mas na pista, ele vai, aquelas batidas muito prolongadas no asfalto vão talvez deixar o joelho dele um pouco dolorido, porque ele não está acostumado, entende? Então tem esse processo. A trilha, por ser menos, mais intermitente, talvez ela permita um grau de musculatura que não é tão exigida, né, por um longo período. E a pista não. A pista, ela é repetida. Mesmo o cara iniciante que já consegue correr, por exemplo, ele corre o tempo inteiro. Então, toda hora é constante na batida. É mais ou menos isso, que é uma conversa, inclusive, que todo treinador que é mais da trilha, ele pesquisa as duas coisas, já vê que é uma coisa que realmente acontece. Outra coisa que, antes, para encerrar, que eu queria dizer, que é falando em treinador. O treinador também é um grande guia, né, para a galera que está que tá correndo. Se ele disser que o negócio é legal, se ele incentivar, o pessoal vai. Então, o treinador também tem que abrir a mente dele para chamar a galera para ir, para convidar para uma coisa diferente. E não ficar só naquilo que, se for uma limitação dele, não deixe que o seu atleta seja limitado. Tem muito mais coisa para ser vista por aí como corrida, muito mais coisa legal, muitas possibilidades que o próprio treinador pode fazer. Vamos chamar essa galera para fazer trilha. É isso aí. Eu tenho visto uma crescente dos treinadores daqui, que são caras da corrida de rua, e estão vendo, de uma forma, a gente tem que ver sempre dessa forma, estão vendo uma apatia de mercado para eles. Eles não são um cara apaixonado pela trilha, não correram muitas provas de trilha, mas o grupo de trilha dos atletas da assessoria está começando a gostar aí para os eventos. Ele, opa, vou fazer curso com o Agostinho, curso com o Togumi, vou começar a aprender sobre trilha para começar, entendeu? Então o cara tá vendo ali também, ele nem é o cara da trilha, nem, mas ele tá vendo que tem que aprender e tem que incentivar, porque ele tá vendo que o público tá gostando e tá querendo, né? Então acho que isso tá sendo também, fazendo parte do processo de maturidade. Bacana demais, a gente vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. Agradecer aqui, né? Agradecer o pessoal que estava aqui conosco ao vivo. E agradecer também a quem está conosco aqui presente. Fantástico, cara. Foi um final de semana
arretado. Eu encontrei com o Plauto na Ultra do Peixe Boi. Tive a oportunidade de correr alguns quilômetros ao lado dele e ao lado de Adriano também. Afinal, eu fiz a prova em dupla com a Sandra. E se eu não corresse bem, as cabeças iriam rolar. Então, é por isso que eu consegui correr ao lado do Plauto e ao lado do Tô Corrida. Então, espero correr mais vezes ao lado desses dois camaradas, que são sensacionais, duas pessoas humanas incríveis. E agradecer aqui a presença de vocês. Muitíssimo obrigado, doutor Corrida, por você ceder a sua beleza aqui mais uma vez a esse papo. Muso, inspiração, Muso. Delícia. Você sabe que eu nunca me nego a estragar um vídeo ou uma foto. É só me chamar que eu chego. Eu que o diga, né, Adriano? Eu que o diga. Os meus alunos que o digam também, isso daí, né? Da beleza do doutor Adriano. Mas ele sabe o que eu estou dizendo aqui. Mas é isso aí, foi um prazer de estar aqui. Falar sobre trilha é muito bom, adoro. E vamos nessa aí, vamos desenvolver, vamos crescer a modalidade aqui no Nordeste. Se Deus quiser, vai chegar aquele período que, se o cara quiser ficar pelo Nordeste correndo, num aqui, num ali, num acolá, ele não vai precisar em nada de sair do Brasil, sair para o Sul, para ter a experiência boa que ele vai poder ter aqui dentro também, tá certo? Não que seja ruim sair, não que seja ruim viajar, não que seja ruim provar as provas do Sul, mas que a gente tenha aqui também um portfólio que a gente também fique muito feliz e satisfeito de estar correndo na nossa região. Então, obrigado a todos e boa noite. Bacana demais. Lembrando que o calendário aqui tá bonito, viu? Dia 5 de novembro, Real Kombucha Run, lá no Cabo Santo Agostinho. No dia 11 de novembro, Paraíba Backyard Ultra. Também tem o desafio off-road em Bananeiras novamente, que vai ser no dia 2 de dezembro. Então tem muita prova bacana aí. E agora é dia 15 de outubro. Circuito Trilhas Urbanas, não se engane com esse Urbanas, que a prova é casca grossa, tem vídeo lá no canal. Parece uma pessoa que se perdeu lá. Pensa na pessoa que se perdeu, fui eu, mas eu me perdi porque eu não estava de olho nas fitas direitinho lá, mas estava tudo bem organizado. Fazendo o impossível, Washington. Largada no centro de convenções, passando por mangue, por praia, por falésia, foi fantástico, cara. Aí, por falar em falésia, também tem os 21K de pipa, que a gente pode lembrar aqui. 21K de pipa no dia 21 de outubro, lá no Rio Grande do Norte. Então, um atleta meu, um atual campeão, disse que vai lá para tentar o bicampeonato. Um atleta nosso aí. Então, prova de trilha tem bastante e vale muito a pena. Plauto Holanda, muitíssimo obrigado aí pela sua presença e volte mais vezes, cara. Você aqui é... Agradeço demais. Você aqui tem toda a nossa gratidão. Eu quero agradecer demais, todo mundo conhecer sempre o mundo de vocês aí, das lives, das coisas. Eu tento ser alguém parecido, mas eu não estou longe de vocês na internet, mas eu fico feliz do Adriano aí, a gente se encontra, eu acho que o Adriano está sendo um parceiro de viagem, né? A gente se encontra em várias, desde a Amazônia, a gente foi para a Amazônia, Lençóis Maranhenses, e a Ultra do Peixe Boi. Só provas exóticas, muito bom. Todos eles tá, o Adriano é parecido, né? Ele gosta de ir mesmo nas provas, e eu também. Então, assim, é legal a gente reencontrar, a gente se sente muito próximo, né? Apesar de morarmos longe, mas a gente está encontrando sempre a turma. Então, eu fico muito feliz de ver o Nordeste sendo desbravado, né? Por mais pessoas, mais atletas e principalmente vocês aí, que são influencers das coisas, que atingem bastante pessoas. Eu fico sempre aqui à disposição também, galera, que eu quero ser, como eu falei lá na palestra, eu sou um cara apaixonado por isso aqui, eu quero de falar do Nordeste, principalmente, não só do treino, né? Eu quero ser um cara que quero fazer as pessoas de lá ficarem, lotarem fila para vir correr as provas aqui, né? E chego junto nos organizadores quando eu vejo que eu posso ajudar, como foi nos Lençóis agora. Né, fiz praticamente uma consultoria rápida com muitos, o Adriano deve ter falado também, só, cara, ajeita isso, ajeita aqui, ajeita lá, vocês têm um paraíso aqui no quintal de vocês, tanto de gente que viu minhas postagens dos Lençóis,
Diz que ano que vem eu quero estar lá, onde a gente já quer ir. Né? Assim, só pelo fato do lugar. Então, eu disse, ó, se apruma e ajeita as coisas, tem gente querendo vir. Né? Então, a gente tem que ser esse canal aí, né, uns com os outros, né, para fazer o nosso Nordeste crescer. Claro que eu vou para muitas provas e quero ir para as provas ainda aqui a nível Sul, Sudeste. Né? O Paulinho da La Mission sempre me convida. Em 2019, eu trabalhei lá, né, na La Mission, marquei a trilha, fiquei lá uma semana antes da prova, né, já é um amigo, e eu disse a ele que ano que vem eu quero com minhas filhas, fazer minhas filhas correr a La Mission, quer dizer, a primeira prova, talvez, de trilha fora das minhas filhas, fora daqui, né, então, fazer a distância menor que ele faz lá para o juvenil. Então, é isso, é a gente fomentar, a gente mostrar que criança pode, a gente conversar com o organizador, e fazer também a mesma coisa aqui para atrair as pessoas chegarem aqui. Então, para mim, é sempre uma honra. Valeu, galera. Valeu, e falando aqui em trilha, não posso esquecer da trilha da Sandra que vai acontecer lá. Para quem quer iniciar, para quem quer participar de uma trilha e não quer se perder, não quer encontrar a Jaguatirica, algo assim, pensa que vai encontrar o Tarzan no meio da trilha. Não, não acontece isso, fique tranquilo. Mas no dia 25 de novembro, não sei se nem tem inscrições ainda, Sandra. Sandra é uma das atletas da usina Petribu, ela pode falar muito bem. Dia 25 de novembro acontece a Petribu Running Sunset, a quarta edição. A largada é no shopping, mas não vai ter uma via expressa, como acontece no Circuito das Estações. A prova vai ser toda em ambiente rural, vai ser no estradão, no meio de um canavial. Está tendo inscrições ainda, Sandra? Dia 25 de novembro, sábado à tarde, num belo pôr do sol. Como é que está aí? Tem lote extra ainda? Não, não tem mais lote extra, sinal que a corrida é boa mesmo. Então, assim, a gente fechou o primeiro lote aí com 800 atletas. Aí tivemos que abrir mais 200, graças a Deus. Foi rapidinho, menos de uma hora, acho que 2 horas no máximo já não tinha mais. Então, assim, só se for um repasse de alguém, mas não temos mais inscrições, a corrida é perfeita. E fico feliz, assim, porque muitos que vieram ano passado gostaram, que realmente é diferenciado, é uma corrida que já sai a parte da tarde, sai num estacionamento de um shopping, com vista maravilhosa de um pôr do sol, com canaviais de um lado e de outro, além de tudo, um estradão maravilhoso, que você se encontra realmente. Então, assim, a corrida tem vários atrativos, é uma corrida bem organizada, que é da Petribu, que eu faço parte, mas é porque é uma corrida realmente que vale a pena. É tão certo que as inscrições já não tem mais. E o que vem de pessoas me perguntar, porque a gente atleta teve uns descontos para repassar, e foi rápido também. Então, assim, é a corrida que vai ser realizada agora, como o Osso falou, em novembro, dia 25 de novembro. É uma corrida que é bem diferenciada do que a gente vê em corrida de rua. Uma corrida que ela realmente também se preocupa com os atletas que estão, independente de ser elite ou ser amador. Mas eles fazem a corrida para o corredor. Então, é uma corrida muito bonita. As fotos, como Lidiane está aí de prova e outros fotógrafos, realmente é uma foto que até a foto ela ajuda. Ficam belíssimas, não tem como não ficar, com um pôr do sol maravilhoso. E por isso que a corrida é às 4 horas da tarde, com a voz do Rommel, que já está com a gente aí já há um bom tempo. Então, assim, quem não veio, infelizmente, quem não pôde estar nesse evento agora, se prepare para o próximo ano, que cada ano a gente está arrebentando aí bem melhor. E sem falar na Petribu, né, eu tenho que agradecer aí o convite novamente. Dessa vez eu fiquei de plateia escutando essas duas feras aí, porque eles são uma enciclopédia de trilha, onde eu só estou engateando, né? Eles têm muitas informações. Ah, olha! Eu estou engateando, eu não tenho tantas maratonas, não tenho nenhuma. E nem tenho essa propriedade de falar da trilha, assim, diferente de vocês. O Holanda já é o PhD, né? Como se diz. O
Muso lindo, que eu não fui chamada de lindo, perdi para você. Eu quero minha beleza também. Não tenho essa propriedade que ele tem de falar tanto assim. É porque vocês têm uma experiência daqui e de fora. Eu ainda estou vendo a experiência daqui. Como eu disse, só tenho 2 anos de trilha e estou engatinhando. Dois, não, três. Então, assim, eu estou muito feliz pela oportunidade de estar fazendo esse outro corrida de trilha. E de estar me encontrando e cada vez mais amando esse mundo. E viva a trilha, viva os matas, a natureza, as pessoas. E que só tem a crescer mesmo. E que mais corredores venham. Por favor, gente, vem. Experimenta essa experiência nova, que eu tenho certeza que não vão querer mais voltar. E, doutor Corrida, é um prazer lhe ver nas corridas, viu? Mesmo só sendo nas de trilha que eu lhe vejo. E aquele minutinho que eu passo, que você me dá aquela força. Bora, Sandra, bora. Então, isso é muito importante para um corredor, você escutar que ali tem alguém que está ali com você, ao seu lado. Holanda, eu não tive a chance de vê-lo, porque você foi para muitos quilômetros, mas Mas fico quebrei, feliz mas foi. de ter já lhe sigo pelo Instagram, de ver a sua trajetória, que é uma trajetória muito bonita. Obrigada por você estar aí nessa luta também, mostrando para as pessoas o que é a trilha e fazendo com que as pessoas se conscientizem disso, tanto seus alunos como pessoas próximas e amigos em comum. Obrigado mesmo por você estar aí. Não tive a chance, nem eu gosto de ver o Simpório, porque a gente já chegou realmente tarde em Bananeiras. Gostaria muito de ter assistido, mas eu tenho certeza que você foi perfeito nas suas colocações. E agradecer aí a Leite, que eu já estava com saudade. Ao Austin, meu noivo, eu não vou nem dizer o meu amor, né? Porque ele me trocou hoje e disse que a beleza toda era de Adriano. Ele Isso precisa aí ir no oculista. Ele tem que ir no oculista, viu? Eu sugeri. foi o culpado de ter tirado a minha beleza. Ninguém ganha do charme de Adriano, ninguém ganha. Maria, Ninguém óculos existe. de... o óculos de Mas vocês está. se a gente contar quantas vezes nessa live Sandra falou, ficou sentida com esse negócio Ficou, de ficou, chamar ela ficou Adriano. amarrada aí. Ainda bem que ela está em Capina, eu estou em Jaboatão dos Guararapes, porque se fosse em Era isso que eu pensei. A mulher está longe, né? Veja o meu lado. A mulher está longe. Não está próxima. Não está vendo, ele só vê final de semana, porque quando a gente está junto é nos finais de semana, na sexta, sábado, domingo. Mas eu passo de segunda a sexta-feira pela manhã aqui numa cidade onde eu resido, que é Carpina. Então, assim, a gente fala pouco assim no celular, nos minutos que a gente tem, que ele tem o trabalho dele, eu tenho o meu. Quando eu penso que o homem vai dizer, que coisa boa, minha mulher tá na live, a beleza, ele bota a Mais uma, beleza. mais uma, mais uma. Ficou bem, viu, Adriano? O negócio aí eu acho que vai rolar mais tarde. Acho que Ainda será assim. bem. Rapaz, mas vai ter uma live já já, só com os dois, vai ser bom. A casa vai cair, Mas, a casa vai cair. Adriano, eu quero a sua beleza, meu amigo. Quando eu passar por você, você é uma coisa linda. Me dá um pouquinho da beleza. Um beijo, viu, minha gente? Fiquem com Deus, assim, agradeço demais a oportunidade. Espero novamente voltar, porque eu gosto de falar. E hoje eu fiquei mais caladinha porque eu queria mais aprender. Hoje eu quis aprender. E Imagina aprender se com ela muito. falasse mais hoje. Ia dar 3 horas de live. Ia ser sufoco. E Lidiane, assim ele vai chegando ao fim de mais um episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, né? Peraí, peraí. Já que tem uma pessoa do grupo que disse que não sabia onde estava o podcast, então eu vou dizer para ela: Geise, escuta o final agora quando estiver assistindo o episódio para saber onde achar o podcast, tá, amiga? É, verdade. A gente faz Radiola da vovó, na radiola da vovó. Ó, deixa eu dizer bem rápido. Eu quero mandar um beijo para os meus alunos que entraram na live aí, para os meus alunos, para todo mundo da PetriBui, todos os amigos que estão torcendo por mim, família, filhos, todo mundo. Então, um beijo para todo mundo. Não tive como falar com vocês no bate-papo, mas sintam-se todos beijados e abraçados por Sandra Nunes. É, velho. E é com beijos e é com beijos. E
é com ameaças e rotinas que a gente vai chegando ao fim de mais episódio do podcast Papo Corrida. E você já sabe, nós estamos em todos os agregadores de podcast disponíveis para Android e iOS. Google Podcast, Apple Podcast, Deezer, TuneIn, Amazon Music. E se bobear, você encontra a Viviane Andrade até na rádio da sua avó. Eu não sei se eu vou estar aqui semana que vem, sabe? Porque a casa vai cair. Graças a Adriana, beleza, Adriana, eu tô corrida aqui. Mas, se eu não estiver, o Adriano assume no meu lugar. Ó, essa machadinha, machadinha. Ainda bem que ele está distante. Ainda bem que ele está distante, porque senão ia ser essa machadada. Maria. Um beijo. Exato. Um abraço. Valeu, galera, valeu. Tchau, fiquem com Deus.